bem-vindo na casa de Francisco, viu? Ah, bom dia. Bom dia, tudo bem, Sandro? Francisco de Assis Salles. Você que é o Sandro? Isso. Muito prazer, eu sou o Chico. Jamile. Tudo bem, Sandro? Muito bem-vinda, vamos chegar. Obrigada. Vamos aproveitar aqui a... Com licença. A Jamile não conhecia aqui? Não. Você falou bastante desse casarão pra mim. Nem imaginava. Nem imaginava, tô vendo aqui já o assoalho. A minha tia é a protagonista disso tudo ali, ó. Ah, é? Ela vai participar também? É, meio a meio. Meio a meio. Tá bom. Bom dia, como é o nome da senhora? Odete. Bom dia, dona Odete, prazer, sou o Chico. Bom dia, tudo bem, dona Odete? Tudo bem, você? Tudo bem, vamos chegar, gente. Fiquem à vontade aqui, a gente. Bom dia. Preparou tudo pra vocês aí. Bom? Muito prazer, muito bem-vinda. Vou pôr o avental de barista ali depois, Chico. Você vai pôr o avental? Mas eu já tô filmando já. Não tem problema. É. Então tá bom, então você põe avental e explica. Tá bom, né? Fica à vontade. Você tem fogão lenha aí? Tem fogão lenha. Oh, que maravilha. Fogãozinho ali. Aqui tá até mais quentinho, né? É. Ô Sandro, Jamile convidou nós pra vir aqui porque falou que você vai contar a história desse casarão. Isso. Eu não sei bem o que você vai mostrar aqui. Você quer anunciar pra nós já? Aqui, na verdade, foi minha infância, né? Ah, é? Nessa casa? Isso. Uhum. Eu nasci em Guarulhos. E todas as férias minha mãe vinha com a gente pra cá, né? E fins de semana também, né? E minha mãe adorava aqui, eu mais ainda. Pra mim, eu falo pros meus hóspedes que aqui era a minha Disneylândia, né? Aqui, você hospeda aqui? Aqui não, ainda não. Ah. Não, na verdade, meu primo hospeda ali em cima, né? Uh-huh. E aqui vai ser praticamente, creio eu, que minha prima tá organizando pra ser um restaurante. Mas então vocês estão reformando para fazer um restaurante, tá nos finalmente, agora tá na parte de limpeza geral de obra, né? Ontem mesmo eu e meu primo deu uma geral aqui. Legal. E também o que eu falo para a Jamile, a gente tá tentando resgatar a cultura cafeira aqui em Nazaré, né? Porque já teve café aqui em Nazaré. Muito café. A história começa com meu tataravô em 1873. E você vai contar essa história para nós? Podemos contar. Legal. Quando você quiser. Boa. Vamos tomar um café e a gente já começa a esquentar a situação e... A gente vai começar pela melhor parte, então, experimentando o café, pra falar do café. Gostando do café de Nazaré, viu, que eu preparei o café autêntico, que a gente tá na primeira safrinha, né, ali do Cuiabá, e esse que eu vou preparar pra nós é o café variedade Arara, que nós plantamos aqui, o Fernando Catarina. Então é café que vocês já plantaram? Nós plantamos em 2020. Então esse café é café gourmet? É isso? Café especial. Especial. Mais que gourmet. Mais que gourmet. Mais que gourmet. Aqui é café especial mesmo. Tá bom. Chico, e é o café que eu vendo no armazém. O café que você vende no armazém. O café do Sandro. Legal. Esse vamos lá então. Vamos preparar então. E quem que preparou os quitutes ali da mesa? Eu mesmo. Você? Eu. Mas você cozinha também, é isso? Ah, tem tudo. Faz um pouquinho de tudo. Um pouco de tudo. Tá bom. Desde plantar até servir na xícara, porque você tem que entender todo esse processo. O processo. Né? Ah, é você. Bem complexo. Você mexe também na terra? Tudo. Tudo. Nós que plantamos esse cafezal. Uh-huh. Eu e o Fernando Catarina. Fomos os protagonistas aí de introduzir os cafezais aí no Cuiabá. Tá bom. E tá lindo o café. Se você for lá, meu Deus do céu. E a gente vai ver esse café hoje, não? Vamos. O cafezal. Opa. O cafezal. Certeza. Ah, legal. Vamos tomar um café. Tá bom. Interessante que quando o Sandro me convidou pra ir na casa dele tomar o café, eu cheguei, né? Achei que fosse tomar o café, como eu tomo todos os dias. Imagina, tem todo um preparo. Tem que é tomar um ritual. Assim. E faz toda a diferença mesmo. Então você vai ter que explicar pra nós, porque eu não sei tomar um café com ritual. Não, conhece. Não. Já, você já viajou ao mundo? Não, mas não quer dizer que eu conheça. Sabe como eu tomo café? Eu esquento uma água, jogo pó lá dentro e tomo sem coar. Ah. É assim que eu tomo. Tipo café turco, então. Isso, exatamente. Exatamente. Então hoje eu vou tomar um café especial. Na verdade, se for um café bom, você explora aí nessa situação o melhor do café, nessa situação de infusão direta, né? Uh-huh. Esse é o melhor método pra mim, de você saturar então não tô fazendo... Não estou fazendo errado. Não, saturar todo o potencial do café bom. Se for café bom, mas se for café ruim. Não adianta nada. Gente, ô Jamile, então nós estamos descobrindo muita coisa hoje aqui. Vamos filmar essas coisas aqui. Fogãozinho aceso, fogo. Eu achei que você toma o estilo café turco. Eu acho que o café caipira, porque
que é aquele com açúcar. É, você é café caipir da roça, aquele... É isso mesmo. Bom, ele vai mostrar aqui pra nós essas coisas todas. É, eu já amei esse baú aqui, deve ser um baú, né? Um caixote, olha. Vamos filmar as coisas lá. Aqui não tinha energia, não tinha nada na época, né? Esse quadro eu mandei fazer lá no Embu das Artes, em 99. Nossa, ficou bonito, hein? É, uma réplica aí do casarão. É essa casa? É essa casa. Antigamente, isso. Uma aí, foto antiga. Isso. Aí tem o talhado ali que foi feito em Guape também, que eu deixo lá no sítio. Aí eu trouxe aqui para dar uma decorada, né? Aqui tem todos esses quartos. Tem alguns que a gente pode abrir, outros ainda tá com material. Aham. Né? Legal. E eu vou contando o que, que eu vi tá bom. Aqui, o que que... Mas você quer contar o que, que você está oferecendo aqui pra gente? Não? Aqui é um bolo de aipim, né? De mandioca que a gente colhe ali no meio do cafezal, inclusive. Ah, é? É seu também? É. Nosso também, com a mandioca do cafezal. Queijinho da Ana Paula, goiabada. Esses brigadeiros gourmet que invento também. Uh-huh. E aquele chá, o que, que é? O chá de capim-santo. Capim-santo. Capim-santo que eu tenho lá no sítio, né? Legal. E aí eu tô preparando um chá de embaúba também. O quê? Chá de embaúba. O chá milagroso, né? Tá aí, mas embaúba, que eu saiba, é pra baixar o açúcar da diabetes. Exato. É. É, eu faço direto também pros hóspedes. Ah, olha só. Eu pego a embaúba já no varal, que debaixo dela tem hibisco, tem um monte de plantas lá na beirada da água. Mas você mistura aqui o hibisco também, não? Não. Só embaúba? Só embaúba. Mas dá pra fazer um blend, se você quiser. Fica bom. Eu não fiz ainda. Ô, Sandro, mas embaúba tem vários tipos de embaúba, né? Tem umas que tem aquela mais brancona. Nossa, aqui é a mais verde. A mais mas verde. Tem a mais prateada. A também. Prateada, né? As duas variedades que mais predominam na Mata Atlântica, a gente E as tem duas, aqui. Pode fazer chá? As duas é um chá milagroso que fala, né? Dizem. Na verdade, está em estudo também. O IP vai entrar com estudo com a Embrapa para saber toda... As propriedades. Na verdade, já tem feito esse estudo. Só para garantir, na verdade, se gestante pode ou não tomar, para concluir esse estudo, né? Mas e o que você recomenda para que esse chá? Porque eu sei que é para baixar o açúcar. Para controlar tudo. Tudo? Desde a circulação sanguínea, baixa a colesterol. Primeira vez que eu vou tomar. Ah, então você vai gostar. Vamos lá. É praticamente um chá mate. É, tem gosto. Porque eu torro ele, né? Então, isso que eu ia perguntar. Você torro ele. É, não é com a folha verde. Não, não. Tá. Ele desidrata natural lá no varal, que nem eu falei. Ah, no varal, por isso que você falou do varal. O varal que eu falo é natural, né, Chico? É. Já tá lá debaixo da planta mesmo. Ah, entendi. Isso. Cai em cima dos hibiscos. Cai em cima dos hibiscos, das outras plantas. Entendi. E aí a gente pega ele, limpa e torra ele. Legal. Tá, isso aí é o que eu tento explorar, o que a gente tem aqui, né? Legal. Tudo que a gente... Porque se eu oferecer... Não, tem que oferecer o produto local. Um Nescau, uma bebida que a pessoa vai no mercado... É, um croissant, essas não, coisas. Não, não, não. É. Beleza, maravilha. A única coisa que eu vou servir diferenciada é uma... Vou esquentar ali agora no tacho. Que eu, pra mim, viu, Jamile? Eu já rodei aí também o Brasil inteiro pra experimentar pizza. Ah. E essa pizza da Veneza, pra mim, foi indicada até pelo Rodrigo, tá? Que eu tava atrás de pizzaria boa em Nazaré faz tempo, não tava achando. E aí essa pizza da Veneza aqui, pra mim, é a campeã hoje, a napolitana, né? Muitos falam, mas eu tenho conversado muito com o Cristiano lá, que é o dono da pizzaria. Forno a lenha, né? Porque já é uma exceção aqui em Nazaré, que é até uma contradição, porque aqui é a terra do eucalipto, mas não tem mais pizzaria forno a lenha. Aí complica, né? É. A Veneza ainda conserva, né? E acho que a outra lá, mas enfim, pra mim é a melhor, tá? Então a gente vai servir ela, vou esquentar ela aqui no tacho também. E olha, a gente já vai. Eu já vendo que você tem a bola aqui pra tem torrar bolinha, o café, né? Essa bolinha aí eu brinco de torrar café nela também, Chico. Mas você não vai torrar hoje pra nós? Então, pode até ser. Pode ser, né? É porque é bonito, né? Só pra gente fazer um filminho aí, fica legal. Eu acho bonito. Sai aquela fumaça, sai aquele cheiro Isso. delicioso, né? Eu lembro de você lá na Rosana. Na Rosana, terra Rosana. Eu tô doido pra ir na Rosana. É, ela gosta de aquele receber. Aquele monjolo. A gente tem um monjolo que tinha, né, na verdade. A gente tá querendo restaurar ele. Restaurar, né?
Tá aqui para baixo, do outro lado da pista tinha um monjolo. Uhum. Aí eu vou te mostrar as fotos dele ali, onde minha, segundo a minha mãe, né? A minha avó saiu daqui muito cedo, porque eu faço homenagem, o café é o nome dela, né? Como é? Zefina Salles. Zafira? Zefina. Ah, Zefina. É, Josefina, é. Né? Chamava de Josefina, me chama de, chamavam ela de Zefina. E aí a gente, a minha mãe fala que ela descia para o monjolo depois das 5 horas da tarde, porque durante o dia todo era a produção de farinha, né? E ela descia esse horário, porque já pegava o tacho quente, e aí já ia para torrar café. A função uhum. dela era, minha mãe fala que era torrar café. Torrar só. Café. Isso. Será que ela vendia o café? Não. Na verdade... Era para o gasto. Era, eu acho que era mais para subsistência na época dela. Sei. Né? Mas na época do meu tataravô, que aí era muito café. Que era mais ou menos 100 alqueires de café. 100? 100 alqueires. E até Piracaia quase. É muito grande. Isso quem levantou foi o Dr. Bragança, né? Através de um dos maiores genealogistas lá, né? O Dr. Bragança, que eu faço parte, assim, em paralelo da Associação de Bragança também, dos cafeicultores. E ele puxou isso daí para nós. Né? De forma assim, bem simplória, mas ele buscou e tá registrado isso daí também, né? No governo do estado de São Paulo. Ô Sandro, mas o que, que você faz da vida? Quando pergunto para você, o que, que é a sua profissão, o seu trabalho? Ah, eu trabalhei 30 anos com cutelaria. Ah, é? É lá em São Paulo. E, mas todo fim de semana a gente estava aqui no sítio, né? Que é aqui do lado. É. E aí eu herdei uma parte também, que é da minha avó, né, da avó Zefina. E aí em 2008 eu comprei outra parte para preservar a água lá, né, que a gente tem, que é a maior riqueza do lugar, é a água, né. E aí a gente, na verdade, tem uma hospedagem lá também, Airbnb. Tá. E hoje eu vivo disso, de hospedagem, de tentar aí alavancar o processo do café no contexto geral, né? Não só para mim, mas para... E você está envolvido aqui nesse restaurante também? Indiretamente. Indiretamente, né? Vou, tá. Vou ver com a minha prima ainda. Como que vai ser a parceria? É, como é que vai ser a parceria. Entendi, isso. Tá. Porque o café, ele tem várias situações que, por mais que ela trabalhe com... O restaurante, enfim, o café é uma situação à parte, uma coisa, uma situação mais estudada, mais elaborada, não é uma coisa que você acha em qualquer lugar, o nosso café, né? Então, é mais complexo, o jeito eu falo isso pelo meu trabalho que eu venho fazendo com os hóspedes, né? Então, quando a gente serve de uma maneira diferente, a pessoa, mesmo que conheça, né? Ela não está acostumada, assim, a tomar um café em vários métodos, né? Porque o dia a dia também não permite, naquela correria, apertou o botão da Nespresso, manda pro peito e vai embora trabalhar no dia a dia. Conhecimento também, né? Mas quando senta na mesa lá comigo, como vocês vão sentar aqui, aí muda toda a história, tá. Entendeu? Porque o principal não é só você ter um café bom, é você saber preparar ele. Porque senão você vai comprar um café bom meu, vai lá fazer de qualquer jeito. Até para fazer isso daqui você tem que ter técnica, entendeu? Oh. Se você fizer de qualquer jeito vai sair um café ruim. E aquela história de não pode ferver água mesmo? Não, mito. É mito? É mito. É. A água vai chegar no máximo 100 graus, aqui não chega 100 graus por causa da altitude. Ela vai chegar a 97. É. É, tem até uma elétrica aí. Agora, a qualidade da água, se for água com cloro, é outra história. Não, aí é sim, né? O potencial que está sendo estudado também. É. Aqui é uma água de poço artesiano. Antigamente, a água... Eu estou até tentando trazer água do sítio de volta para cá. Essa semana eu estava mexendo lá, mas não conseguimos ainda. Mas a água, que nem você falou, é como fazer a cerveja. Sim, tem que ter uma água boa. Tem que ser... mineral, sem aditivos químicos, tem que ser água boa, senão vai... No café ruim eu falo que vai dar ruim. No café bom vai, no café bom vai dar ruim. No café ruim vai... Acho que vai até melhorar o café. É, eu falo isso, pessoal. Mas não tem problema nenhum se você não fazer eu falo, você vai fazer um café na... Vamos dizer assim, na... Cadê o paninho? Ah, tá aqui. Você vai fazer, por exemplo, um café coado. Você
se eu fazer uma pré-lavagem no filtro de papel branco para escoar química... Isso, então, eu sempre sinto um gosto de papel, né? Você sente, um café bom, ele transmite. A mesma coisa o algodão nesse pano. Também. Eu sinto o cheiro na xícara se eu passar o café aqui. Aham. O café bom. Se você passar o café ruim e passar o café bom, então, ele piorou. Aí vai dar ruim mesmo. Você vamos quer começar arrumar... a servir lá, então? É, porque eu não sei para onde você vai começar, que tem tanta coisa aqui. Não, vou pôr um pratinho. Eu tô lá, quase tá perdido. Não, aí... se quiser filmar outra parte lá também, a gente tem aqui. Não, eu vou filmar a ação aqui, o que tá acontecendo. Ô, Jamil, você devia ter trazido o seu pai, sua mãe. Então, é que meu pai agora de manhã... Tá tirando leite, pai, né? É, por causa das vacas, não tem como, viu? É. E a mãe é bicho do mato. E minha mãe é bicho do mato, ela não sai mesmo. Não sai? Ela sai, mas assim, é uma raridade, sabe? Parece um bicho em extinção e tudo. Ah, entendi. Mas sabia que agora todo mundo fala isso mesmo. Cadê sua mãe? Eu não encontro sua mãe. Ela sai bastante. Ah, entendi. É que ela não vem muito pro centro da cidade, porque ali de onde ela mora, a gente já pega Dom Pedro e sai, né? Mas ela gosta de passear. Aqui tá quentinho. Vamos lá. Deixa aqui, então. Nós vamos começar pela pizza, então? É, vamos tomar um café já. Vou preparar um café. Qual que você acha que é o método que vocês gostam? Apresenta um mais diferente. Tá, vou perguntar então para vocês um café intenso, um café médio, um café mais suave. Eu quero suave. Suave. É, suave. Tá. Para mim pode ser suave também. Suave. É, eu também. Todo mundo suave? E você, João? Suave. Suave. Um café prensadinho. Vamos lá. Essa daqui eu vou fazer uma proporção 1 para 12. Então. Eu vou usar a balancinha aqui mesmo. Balança? Tem que ter balança, senão... Proporção? Não, proporção. Não dá. No zóio? Não faz no zóio? É um capricho. Já. Ô, Sandro, é pra comer já? Ou é pra esperar? A gente tem que perguntar. Tá tão bonito, né? Dá dó de estragar, tá, né? Não dá nem pra onde começar. Ô, João, por onde você quer começar? Conta pra nós aí. Não sei. Isso aqui, acho que é pamonha, né? Com queijo. Pamonha com queijo, pode ser. Sim. Olha só. Uhum. Ô, Sandro, a gente espera o café ou pode ir degustando, Lasco? Pode ir degustando. Pode ir degustando? Legal. Eu vou mudar esse café aqui, porque ele tá um pouco ácido para vocês... Então, tem que moer na hora isso, né? Moer na hora. Pra ficar com todo o sabor. Isso. Legal. Pode. Depois você explica lá. Tá. Gente, vocês escutaram, né? Então, pode servir já. Ah, é. Muito bom. Eu vou comer essa pizza que eu tô com vontade de comer sal. É, e você? Vou começar pela pizza também. Vou comer, pelo salgado e depois... Eu só tenho duas mãos, gente, então... Bom, nem pode servir vocês. É boa mesmo. Não tá comendo ainda? Tá bom. Não tá com fome? Eu tô tomando muito café na hora que vocês... Vocês viram a bandeja? É um espelho. Uhum. Nunca vi isso. Muito capricho, né? E é cafezinho mesmo, ó. Não é café com leite nem nada. Não. Um cafezinho. Uhum. Esse aqui, será que é o quê? Pamonha sem queijo. Sem queijo, né? Uhum. Então vamos experimentar. Os brigadeiros? Uhum. Todos esses brigadeiros aqui são com café, Sandro? Não, não coloquei café. Ah, não colocou? Não. Comer e filmar é complicado, gente. Você tá querendo me ajudar, né? Obrigado. Nossa, mas delícia. Tá boa mesmo. Eu vou usar a técnica mais simples de fazer, viu, Chico? Mas aí já esfria um pouco a água, né? Não tem problema, não? Até 90 graus ela satura. Consegue. Uhum. Até um pouco mais. Então vamos pesar aqui, tá? Vou pôr, já zerei aqui. Vou pôr 30 gramas para fazer 300 ml.
Aí eu faço o primeiro ataque, conto 30 segundos. Ataque? É, o ataque que a gente fala é a primeira homogeneização do café. Gente! Vai dar uma misturada. Você sabe que o café é fresco quando ele borbulha bastante, tá vendo? É torra fresca. Quando o café é velho, ele não faz espuma. Olha que interessante. É. O café não é igual ao vinho. Quanto mais velho, melhor. É quanto mais novo, melhor. Quanto mais recente a torra, melhor. A partir do terceiro dia, ele começa a explorar mais o sensorial, porque ele liberou todo o CO2, o gás carbônico da torra. Escuta, então, a partir da torra, mas assim, em um grão armazenado durante 1, 2, 3 anos, ele perde também? Sem torra? Se for bem armazenado em coco, não. Mas se for de qualquer jeito, pegou mofo, ou ele... Mudança de temperatura. Deu uma fermentação indesejada, aí você perdeu o seu café. Então, a alteração, muita variação de temperatura também é ruim? Não, mas a umidade mesmo. Mas a umidade. No local onde está armazenado. É porque eu descobri outro dia café com 10 anos e a pessoa estava tomando ainda lá. Eles torravam todo dia. Não, sim, se tiver um controle de temperatura, ele estiver em coco. É, tudo bem. Sequinho, controlado, sim. É. Não é de qualquer jeito, não. Legal. Ah, tem... Aí você deixou 30 segundos? 30 segundos, fiz o segundo ataque e completei os 350. E por que tem que fazer esse primeiro? Porque, segundo os entendidos, a ciência. Entendido, inclusive tem um japonês que é campeão barista asiático, ele é Tetsui, se eu não me engano é Tetsui o nome dele. Esse primeiro ataque, ele explora toda a acidez e açúcar do café, tanto para o método de infusão como coado. Primeiro ataque dos 30 segundos... Ele satura, né, o açúcar e a acidez do café. É, mas por que não poderia completar o volume total? Isso que eu não entendi a diferença, né? O total depois? É, por que tem que ter esse primeiro inicial, né? Então, porque é nessa homogeneização que ele explode o sensorial do acidez e do açúcar, segundo estudos, né? Segundo também os classificadores. Aí agora aqui vai ficar os 4 minutos, que é o tempo de saturação. Ah, 4 minutos? 4 minutos o mínimo. Quando você fizer o seu café lá, o tipo turco, você tem que deixar no mínimo 4 minutos. Se for fervendo, se for infusão com fogo desligado, não tem problema. Pra soltar o máximo potencial. Vai ter os seus 4 minutos. Isso. É que se você deixar ferver, ele vai, depender da vasilha, ele vai... Vai, que nem o leite, né? Vai cair pra fora. Tá, então isso aqui você tá num ambiente fechado e aqui tem calor embaixo? Não, não. Ele... Só a prensa que normalmente ela tem parede dupla, né? Então o vidro ele segura um pouquinho a temperatura. Vai segurar aí no mínimo 20 minutos quente. No mínimo. Tanto esse método como essa presca que foi desenvolvida por um brasileiro também, tem parede dupla. Isso aqui é para você levar para um acampamento, onde você for viajar, para ir na bagagem. Sabe que lá não tem café bom, você já põe o café aqui. Só arruma água quente em qualquer lugar e faz o seu café em qualquer lugar. No parque, em qualquer lugar. Aqui tem vários jeitos de fazer, vários, né? Métodos. Aqui é o método Kalita, né? Que é já é um método japonês. Aqui é o italiano. Para oferecer café para italiano ou descendente de africano, japonês, tem que ser nesse método porque ele é bem intenso. O pessoal tem muito essa questão, né? De cultura. É. Então, quando senta lá, tem que perguntar se é fumante, que nem eu perguntei para vocês qual que é a preferência, assim, né? A preferência, porque o meu gosto não é o de vocês, entendeu? Então, eu não posso também forçar, só porque o café é bom, não. É gosto. O café é nem vinho. Café bom é aquele que você gosta, né? Então, aí tem o método da raio V60, você vê que o filtro, ele raio 60 graus, por isso que eu falo. Que V60, ele roda, roda, né? Roda, eu vi. Conforme você vai jogando a água, ele tem que rodar para explorar mesmo o potencial. E isso aqui é um moedorzinho. Um moedorzinho. Para você quiser levar em grão. A gente barista só trabalha com café em grão, né? É. Mói na hora. Mói sempre na hora. Todo dia. Isso é fundamental. É fundamental. Porque ali ele tá íntegro, né? Então ele tá toda a composição. O aroma, ali, sabor. O aroma, sabor tá preservado no grão. Então isso é muito importante. Você botou os 4 minutos aqui? Não. Já deu os 4 minutos. Já deu? Já pode tomar. Vamos abaixar?
Vou abaixar o êmbolo aqui. Ah, legal. Agora vamos... que a gente vai filtrar ele. Agora filtra. Tem três técnicas de fazer aqui, tá? Esse é um. Aí tem outro que você não abaixa o êmbolo e mantém ele em cima, e aí o café decanta, e aí dá outro sabor também, dá um café mais cítrico. Caramba! Por isso que eu falei, é bem complexo. É muito complexo, gente. E não é bobagem não, tá? Não, eu acredito, eu entendo. Dia a dia você trabalhando com isso, você percebe as diferenças assim na xícara. Ontem mesmo a Janaína, ela é sincera demais, a Janaína é minha esposa, né? Se eu não pesei o café, tô na correria, vai dar ruim, ela já fala, esse café tá ruim. Eu falei, eu não pesei. Todo dia eu faço café. Aí, vou servir na outra chiquinha, na transparente, para você ver a cor do café? Pode ser interessante ver a cor, é. Essa aqui é térmica também, ela é parede dupla, aí ela não tem... Gente do céu, mas isso aqui é uma experiência sensorial. A Janaína, esse copinho arredondado, ele vai explorar todo o aroma, você vai sentir que nem uma taça de vinho. É, fecha, né, em cima. É. A Janaína falou que esse café nosso, quando eu tirei ele do torrador lá em Bragança, na terça-feira, ela falou, nossa, eu falei pro senhor José Oscar, que é o presidente da associação nossa, né? Senhor José, deu um melaço de cana esse café. Quando saiu que eu abri a tampa do torrador, desceu o resfriador, eu falei, deu melaço. Pois eu não falei nada pra Janaína. Ontem, quando ela tomou o café, nossa, e tomou... Nossa, esse café tá muito doce, tá um melaço de cana. E minha esposa não é barista, não é, ela é cafezeira só, tá? E é o que eu falei, se tiver ruim, ela vai falar que tá ruim, se tiver bom... Ah lá, Carol, é você, Carol. Nossa, obrigada. É outro sabor. É outra coisa. Eu não gostava de café, Chico. Você não gostava de café? Não gostava. Você aprendeu a tomar? Em 2016, eu corri atrás de café bom pra Janaína, né? Ah, porque ela gostava. Ela adora café e... Na verdade, eu não gostava porque não fazia sentido ficar colocando açúcar no café ruim. Sim. Então, eu não tomava. A não ser que, porque aqui era, eu vi minha bisavó, minhas tias, avós, todo quintal você ia, tinha um café, mesmo que... Aqui você gostava do café? Tudo, sim, gostava porque era... Mas estava associado com a sua memória afetiva. A memória afetiva e outra, era o nosso café, né, cultural. Ah, era mais ralo. A mais ralinho. Só que tinha açúcar. Tinha açúcar, a torra, eles não sabiam torrar, torra, botava açúcar, queimava junto com açúcar. É, às vezes sim, vamos. Ô João, você vai tomar? Você não quer? Então eu vou. Ele tomou café da manhã, pra sair, ele falou que tá satisfeito. Poxa, o Bel tinha trazido um iogurte, imagina. Então, é outra coisa. E quando o café decanta a temperatura, aí você explora mais sensorial ainda. É, conforme ele desce a temperatura, aí você vai sentir o aroma. Ele tá bem quente ainda. Mais quente do que eu imaginava. Depois de 60 graus ali. É, você achou que ia estar frio? Achei, porque demorou para colocar. É por causa dos aparelhos. As paredes duplas, né? Parede dupla. Quatro minutos, vai estar gelado. Vai estar gelado os cafés. Não tava, não. Posso experimentar? Vou experimentar. Experimenta ver se saiu do jeito que você imagina aí. Oi? Experimenta. Certo. Aí depois a gente vai tomar o outro que vai dar uma acidez maior, vocês vão ver a diferença. A entrada dele no paladar. Esse não é o que deu melaço, não. Esse não é o que deu melaço. Ah. Vocês vão ter que falar depois, talvez, se vocês qual será, sentir, né? O retrogosto dele. Aí você e fala. E o café, muita gente fala que interfere é um no sono. Pode falar. Sim. Você que tem toda uma experiência. Com certeza. É isso mesmo. Cafeína, né? Sim. Mas não tem a ver sem café. Então isso café. Vai muito de organismo para organismo também. Eu mesmo, se eu tomar café 8 horas da noite, vou dormir normal. Uma pedra. A minha esposa Janaína já não. Eu também não. Tem gente que a hóspede mesmo lá falou que só toma da manhã. Da tarde ela não toma porque dá ruim para ela. Agora, eu se eu quiser ficar... Esses dias eu tava... Ah, eu fui torrar café, saí muito tarde, Sr. José, porque a gente foi torrar, fui descascar café. Passei o dia na operação lá. E aí eu estava muito tarde, sabe o que eu fiz? Eu meti um café turco lá na panela lá para dar uma... Acordada. Uma acordada, porque eu ia voltar para Nazaré, né? Dirigindo, enfim. Despertar, né? E desperta mesmo.
Quanto um pouco mais intenso, melhor, sabe? É, né? Ô, Sandro, só que eu não vou tomar tudo, porque se a gente vai degustar outros... Não tem problema. O meu organismo precisa... Não tem problema nenhum. Você toma o que você achar. E a pizza? Não, eu tô te avisando. Já comemos a pizza. Só o João que não comeu, né, João? Eu experimentei o bolo, tá uma delícia. A pizza aqui tá bom, o bolo. Tá bom. É, tá bom. Acertou a textura dele. Sim. A pamonha também tá. Vou experimentar a pamonha. Pamonha é minha prima que faz, viu? A Dete. Ah, é? Ela faz lá no armazém. No, ali no... O sanduíche daí você... Aqui depois do sítio lá. Ah. Na lombadinha do, da escolinha Morro Grande. Ah, né? Sim. É. O pessoal na pousada, eles têm café da manhã, não? Então, eu faço sempre uma apresentação. Ah, é? É o diferencial. Tá incluído no pacote, então, da hospedagem? Tá. Aí vai depender do hóspede, normalmente, se ele gosta, não gosta. Se não gosta, vai pelo menos conhecer a casinha do café. Mas digo que 95% vem por causa do café. Ah, é? Uhum. E é lá? É lá no outro espaço? É lá no sítio. É aqui do lado. Uhum. É onde eu conheci. Tem uma casinha, né? Bem antiga também. Isso, né? É. Uma graça. A casinha tá aberta pra gente olhar dentro também? Ou tem hóspede? Tem hóspede. Ah, então não vai dar. É, não vai dar dessa vez. Mas tá. Fica um Mas tem foto. Aberto. Mas tem foto do Airbnb, a gente coloca aí pra pessoa. Ah, legal. Tem no celular. Depois... Manda também, né? Mas não vai faltar oportunidade de você conhecer lá o nosso trabalho também, agroflorestal, né? Eu tenho café na agrofloresta. É uma parte do café... É agroflorestal? É, uma é campo aberto, outra é agroflorestal, do Cuiabá é campo aberto. E aí a gente está vendo essas diferenças também, né, Dilma? Vocês estão ainda experimentando. E são variedades diferentes também. Aqui eu tenho café Mundo Novo plantado na agrofloresta. Lá no Cuiabá já é um arara, né, variedade arara. Na agrofloresta também. Isso. Porque parece que diz que precisa de sombreamento na época da flor, é isso? Não, na verdade, ele sempre precisa de sol. O que vai mudar é, se ele estiver muito sombreado, vai atrasar um pouco a maturação do grão, né? Só isso? Só isso. Ele precisa de sol, de qualquer jeito. Porque a gente fala, sombreado, café sombreado. É, café sombreado para proteger de geada. Essa é o principal... Aqui na nossa região é isso. Na nossa região. Inclusive, quando nós plantamos em 2020, logo em seguida veio duas geadas. Nós perdemos umas 300 mudas. Veio duas. E o que desanimou aqui a nossa produção de café na região também foi a geada de 57, 58, né? Que o café estava na florada ainda. Segundo o relato do meu tio, né? Ele fala que perderam muito café e desanimou também. Já estava meio complicado a mão de obra, né? E aí desanimaram e aí mudou para o eucalipto. Ah, é? Aí mudou para o eucalipto. Não foi para boi, foi para o eucalipto. Ah, muito. Cada um foi para um lado, mas a maioria foi para o eucalipto. Maria foi para o eucalipto. Infelizmente. É. E hoje é o que domina. Ah, lá. Aqui, né? Aí, ele. O sul de Minas prevaleceu ali, né? A produção, né, e manteve, tanto teve... Leite, você tá falando? Café também. Né? Café também. Ah, hoje Minas é o país do café, né? Sim, tem bastante desses micro... Na verdade, São Paulo era café e Minas leite, aí virou a história café com leite, né? Mas, na verdade, aqui era café, né? Café era São Paulo. E a região serrana também tá voltando a produzir muito café, enfim, agora tá voltando, a gente tá tentando fazer esse trabalho aqui também. O que é difícil é a mão de obra, né, Chico? Em qualquer lugar, desde aqui com até certeza. A Arábia lá. O que eu acho é uma coisa interessante, né? Porque aí o próprio proprietário vai ter que participar mais dessas tarefas, né? Eu acho que... Literalmente. É, eu acho interessante isso. Não, é bom. Não é? É bom. Isso é primeiro mundo. Sim. Né? A gente tá indo para esse lado. Aí eu vejo, a partir de 2016, que eu conheci café de verdade através do meu filho, o Thiago, que foi trabalhar numa logística e ganhou o café da Orfeu. E ele falou, pai, não tem nada a ver os cafés que a gente toma, vamos preparar. E já veio com uma balancinha e com um moedor da Cadence para moer o grão. E aí eu fazia o café para a Jana, tá? E aquele café ruim da minha... Eu não vou falar a marca, mas enfim, achava que era o melhor. Achava que era o melhor. Mas não era da fazenda, tá?
E aí ele falou, é assim, assim, assim que explicaram que tem que fazer e fizemos. Quando eu fiz, meu Deus, eu falei, a gente é enganado há quase 300 anos. Assim, porque até então o café ainda não era explorado dessa forma, assim, gourmetizado, uhum. Café especial, normalmente ia para fora mesmo. Agora tem ficado muito café aqui no Brasil, café bom. Mas tem ficado na mão dos pequenos e microprodutores. Isso, principalmente para as micros torrefações, São Paulo, tá explodindo de cafeterias, uhum. Aí, cafeteria gourmet, coffee lover, enfim. E essas bebidas com café, por exemplo, um café frappé, gelado, você vai por aí daí também? Já vai para... É. Não, já... É outra área. É já outra área, ah. E já... O que eu faço para os hóspedes é um cappuccino ali, né? Com o doce de leite. É o máximo de concessão que é você o faz. É o máximo, assim. Eu vou falar, eu tomei naquele dia. Você tomou? Tomei. Aonde você tomou? Lá na sua casinha, você tinha preparado. Não, mas agora eu já estou fazendo diferente. O então, quê? O cappuccino? É. Depois eu vou preparar. O doce de leite, meu Deus. Será que a gente vai aguentar? Oh, Deus. Mas então, Chico, E depois que eu aprendi o que é café de verdade, saí que nem doido atrás de café bom. Eu não achava ainda nas gôndolas do mercado mais seleto, lá em Barueri, enfim. E aí comprava pela internet, tanto que eu comprei café do sul até Minas Gerais. Vocês compravam pela internet, quando não tinha essa quantidade de oferta. Café de Isabela Raposeira, que é a Coffee Lab lá da Vila Madalena, bem... Uma mulher bem conceituada aí no mundo do café. Comprava café lá de Carmo de Minas, da Unique. Café do Rafa Palma lá do Sul. E ia comprando, ia chegando pelo correio, porque não achava dos mercados. Mas vocês ainda não estavam plantando? Não, ainda não. É. Mas já estava planejando. Aí veio a pandemia e a gente... Se dedicou. Veio mais para cá. Praticamente já fiquei aqui no sítio, né? Aí encerrei praticamente as atividades em Barueri e falei para a esposa, vamos ficar aqui agora, né? Cuidar mais da hospedagem, tá? E a esposa faz o quê? Ela me auxilia em tudo, uhum. Né? Parceirona. Na parte lá da hospedagem. Ainda vai às vezes para Barueri, enfim, mas eu fico mais aqui. Uhum. Cutelaria, zero. Na verdade, eu arrendei de primeiro momento na pandemia, depois eu vendi. Mas você não curte fazer mais? Não, curto, eu amo. É. É uma opção, nossa. Mas então... As minhas ferramentas, tudo eu que afio. É. Tudo, é. Ah, foi 30 anos, né? Eu construí tudo através da cutelaria. Não só cutelaria, era chaveiro, eu fazia carimbo. Fabricava carimbo, é. Ah. Carimbo pro Brasil inteiro. Trabalhei isso em Itália. Ainda tem essa coisa do carimbo? Tem. Tem, né? Ainda tem, mas tá meio que... Tá, tudo vai ficar selo virtual, agora é tudo digitalizado, né? Mas ainda tem. Essas profissões que em extinção, né? Porque... É, vai ficando obsoleta mesmo. Vira museu. É, fica só na história. Mas ainda vai prevalecer um pouquinho do carimbo, tem uma certa resistência ainda. Escuta, essa casa, vocês vão botar forro, vai deixar do jeito que tá? O que você fala? Porque não tem forro, né? Ah, não, eu acho que a prima vai deixar assim, porque ela... É como era, vai manter, né? Ter a originalidade, né? É, eu só fico pensando que essa telha francesa, quando dá chuva de vento muito forte, contra a telha... Ah, pode ser que dá a goteira. Tenha uma goteira. É, e é normal, né? É, ainda acho que não testaram isso, né? É. Eu acho que ainda não... Mas é muito lindo. Mas não tem jeito, uma hora... É, porque tinha que ter a manta por baixo, né? Talvez. O que vai perder um pouquinho da originalidade, né, da coisa. Mas é bonito, né? Essa casa é construída com que técnica, você sabe? Na verdade, tijolão. Tijolão, né? É, queimado. Tijolão, é. Uhum. Segundo relatos de 1915. 1915. Mas eu acho que é antes, porque eu tenho documentação lá, inclusive, de 1901, do meu bisavô, né? Mas podia ter outra casa aqui antes, né? É, sim. E de pau a pique, de Tem uma repente. Foto lá na minha tia, na tia Margarida, que todos os filhos estão na frente do casarão, uhum. Todos. Minha avó tá, acho que é uma das primeiras, que ela é a caçula, né? A avó Zafina. Então, aqui foi 5 meninos e 5 meninas que nasceram aqui. É. 5 tios e 5 tias. Você nasceu na cidade ou na roça? Eu nasci em Guarulhos. Em Guarulhos, já. Minha mãe nasceu aqui no Mato Dentro,
Quando minha avó saiu com a mala aqui do casarão com meu avô, foi pro mato dentro. Aí construiu uma casinha de pau a pique ali. É. E aí minha mãe conta que quando minha avó ia amamentar a minha mãe, a onça chegava no, na casinha, por causa do cheiro do leite. É? Aí meu avô tinha que atirar pra ela correr. O cheiro do leite. O cheiro do leite atraía a onça. Eu sei que atrai cobra, mas com onça eu não sabia, é, né? Você já viu? Você imagina que em 1949. Como né? era, né? É. Ainda podia explorar a mata, né? Tanto que ele foi fazer carvão. Em Caieira, no meio do mato, né? Uhum. Foi aí que ele começou. Depois desceu lá pra Tapera e abriu o armazém. Aí depois, pena que ele foi pra Guarulhos. Mas devia ter ficado na Tapera. Guarulhos porque devia ter mais movimento, oportunidade de trabalho. Quase todos foi pra Guarulhos quase daqui, todos. Né? Porque tá perto, né? Tá do lado, né? Do lado. É. Então... Mas Guarulhos também não era uma região muito urbanizada, não? Não, não. Não. É, agora que tá. Agora, meu Deus. É. Um caos. Um caos. Um caos, é. E aqui é tão diferente de Guarulhos, né, por um lado? É, ali quando você se imerge, que nem eu entro na floresta, assim, falo, você tá tão perto e tão longe, né? Uhum. Eu penso. É. Sandro, você tá... quando eu fui lá, você me contou que porque nós estamos ao lado, bem perto mesmo do aeroporto internacional, né? É, 30 minutos. E aí tem pessoas que vêm para tomar o seu café, né? Você estava me contando. Isso. Como assim? É porque eles veem essa dinâmica, né, de proximidade com o aeroporto. Quando o... Mas quem traz essas pessoas aqui? Na verdade, o próprio Airbnb, né? O Airbnb, entendi. Não, também... pensei que tinha um roteiro turístico que passava por aí, não, algum guia. Também tem as indicações, também o pessoal vai indicando, uhum. né? E aí o pessoal vê essa aproximação com o aeroporto, é bem mais fácil, né? Só subiu a serra que tá aí em casa. E não tem trânsito igual Dutra, Dom Pedro. É contra fluxo, né? Pra subir. É. É contra... Será que é bom divulgar isso, então? Ah, é muito bom. Que a gente vai abrir uma rota aí, vai começar a vir mais gente. É o que a gente pretende, né? Criar uma rota aí do café, uma rota da gastronomia, o que falta aqui em Nazaré, e agora tá alavancando, né? Bem, vai abrir aqui, abriu ali no Alto da Serra, e tem que estruturar para essa questão mesmo. E atrair pessoas boas, que valorizem o trabalho artesanal, que, né, que entendam... Que não é fácil, né? As pessoas, saquinho de café é R$30, R$40. Muito mais caro. Cara, né? Não tem o que fazer. Se você não vender nesse valor, você não fecha a conta, você trabalha, você paga para trabalhar. Entendeu? É muito trabalho. É muito trabalho. Imagina você plantar a planta, você cuidar dela, você processar todo esse fruto, você servir na xícara. Poxa, eu acho que tem que ter uma atenção especial, né? Tem que ter uma valorização para isso. As pessoas ainda não... Acham que ele sai lá da empresa e vai para o mercado só. Ele está na empresa pronto e vai para o mercado. Ele não... Tem gente que não sabe o que é um fruto, Não. Uma bananeira no... hoje. Estou falando hoje. Sim, tá? Sim. Não sabe o que é um... Porque muitos que até entendem de café que senta lá... Em casa, lá na casinha, muitas das vezes não sabe. Você tem uma preferência por variedade? Ah, mas é arábica? Não, é variedade. Arábica é uma espécie do café, né? Coffee arábica. Agora, variedade é um fruto, como uma banana, como uma laranja, como uma maçã. Tem N variedade, né? O café catalogado no Brasil tem mais de 600 variedades. 600? Mais de 600. Mas você conhece uma variedade, sua preferência? Eu não. Não tem? Então, Chico, você tá vendo? É. Ah, e uma curiosidade. Uma hóspede faz uns 30 dias, não vai fazer 30 dias. Ela sentou lá e ela questionou isso daí comigo na mesa do café. Falou, nossa, ele não nos ensina isso na escola, né? Falei, então, é uma base tão importante, porque é uma cultura que enalteceu tanta gente. Lógico, teve a parte ruim, mas teve a parte boa também. Falo parte ruim na época da escravidão. Mas a parte boa é que movimentou a economia do nosso país e criou tanta coisa. São Paulo, ferrovias. Então, e as pessoas não têm o mínimo do conhecimento desse fruto, que é
para mim é precioso, entendeu? Mas você só passou a se interessar a partir de agora, né? A partir do meu filho, do seu que filho... me deu o pacotinho do Arara, tá? Só para variedade Arara. Variedade Arara, da Orfeu. Quando eu abri aquele saquinho, eu falei, o que é isso? É como você vai abrir você o Você sentiu nosso o cheiro. O cheiro, o aroma pelo já cheiro. É. Me encantou. E era grão, né? E aí, grão quando aí, nós tomamos, eu falei, meu Deus, o que é isso? Ele falou, pai, tem que tomar sem açúcar, né? Eu falei, como assim? Eu como sou assim? Um formigão, caramba. Mas aí é outra questão, né? Você se habitua muito rápido. Ainda mais quando faz uma harmonização com docinho, com né? Com certeza, é, que eu ia falar. O contraponto fica uma delícia. É, porque o que eu falo, quando você vai para um lácteo, você quebra a acidez e também o amargor. Né? Ah, por mais que ele não tenha o amargor do café ruim, ele tem um certo amargor. Tem. Só que você quase não percebe isso no paladar. É verdade. Tá? É quase imperceptível. Mas se você coloca qualquer docinho, qualquer bolinho, qualquer coisa antes dele fazer uma harmonização, você vicia nele sem açúcar. Não falo vicia, você apaixona. Vício é droga, né? É. Então, depois nem consegue mais colocar tanto açúcar, porque aí já... Não. Se eu coloco café no açúcar estragou, no café, né? Pra mim, me dá enjoo. Inclusive. Dá enjoo, né? Me dá refluxo. É. Ah, é? Me dá refluxo. Olha. A mesma coisa tomar café ruim. Legal. E você... bateu e azia. Mas você toma o café assim em momentos especiais do seu dia a dia? Sim. É, porque deu isso é... Deu vontade, eu faço café. Então, mas daí você vai ter que gastar pelo menos 15 minutos para tomar um cafezinho que você podia... Ah, não, para esquentar a água ali é 2 minutinhos. Dois, mais 4 que você tem que esperar. Não, sim. Então é. dá 10, é, vai. 10 minutos. Você espera os 10 sempre? É um 10 minuto tão precioso da sua vida. Vale o investimento, é. Vale, porque... Depois de tanto tempo trabalhando, né? Todo meu café da manhã é isso aqui, tá? Não é só porque vocês estão aqui, não, mas é todo dia. Ah, é? Eu e a minha esposa, o principal é o nosso café da manhã, de ficar na mesa, escutando passarinho, vendo o sol nascer, e na Santa Paz de Deus ali. Mas é uma contemplação, né, na verdade. Que legal. Também. Agora, me fala uma coisa, então. Esse café, né, que você passou aqui, não dá para colocar numa garrafa térmica para você tomar 3 horas depois? No máximo 2, eu falo. Ah, então ele aguenta na garrafa. Sim, antes de fermentar, né? A partir de 3 horas, eu acho que já começa a alterar o sabor. Ah, aí fermenta. Tá. Aí vai alterando. Vai ficando mais ácido. Não que vai ficando, não. Não? Ele vai intensificando mais até sabor. Mas se ele tiver mais pro chocolate, ele vai puxar mais pro chocolate, pro cacau. Ele vai ficando mais intenso, vai fermentando. Ah, é? Mais intenso. Assim, não tem tanto problema, tá? O problema é você colocar açúcar. Se colocar açúcar, aí... Aí já era. Mais rápido ainda. Aí mais rápido ainda. É. Aí... Como é um café que a gente toma sem açúcar, não tem tanto problema, desde que você não misture muito variedades e torras de um café naquela garrafa também. Tem uns blends também, né? Que você misturou uma variedade com a outra. Você faz isso também? Com o catuai, com arara. Você tem feito isso, não? Com o batam, é, tenho, às vezes eu faço. Faço café flambado no uísque, na marula que eu preparo, né? Nossa! Tá, acho que tá ali na bandeja ali. Mas isso eu faço na bolinha. Ah, é, na bola? Na bola. Depois é na da torra? Torra, depois da torra, eu jogo ele dentro da bolinha, aí eu ponho uma quantidade de uísque para uma proporção de 1 quilo de café torrado e a amarula que eu preparo também, na vanila de Madagascar que está até ali. Você prepara o amarula? Mas com a amarula. Fruta, o marolo? Na verdade é o conhaque, né? É. O conhaque, o creme de leite, o leite condensado e a vanila. Ah, mas você, então, mas você não coloca a fruta daquele marolo, não, né? Não, na verdade isso é um mito, né? Ninguém coloca isso daí, eu acho. Bota um, é um sabor... não coloca é? Nada. Bom, nesses comerciais aí eu acredito que não, né? Eu nunca vi nem essa fruta aí. É. Mas é isso aí. E... Tá bom. Vamos pro próximo? Vamos pro próximo, eu vou esquentar a água ali, então. É outro café, então. É, vamos fazer o... De Nazaré agora. De Nazaré. Café Arara. Aí vocês vão perceber a diferença. Vamos lá acompanhar. Vocês vão perceber. Deixa eu pegar a água, ficou lá, né, Chico? Não sei. Eu tô perdido, tanta coisa aqui. Dá pra usar essa ainda? A primeira foto lá do Monjolo, você viu?
Eu ali na embalagem? Não, aí em cima da mesa. Ah, tá. Aí são as fotos do Monjolo. Aqui tem a casa. Ah, isso aqui é ela fazendo farinha. Isso. Ah, tô vendo. Fazendo o biju. Biju. É, então, isso que eu tô pensando. Acho que eu vou ficar por aqui mesmo. Ok, agora café de Nazaré. Ah, o café, o grão é de Nazaré, é isso? Esse é. É isso que você tava falando, não é o jeito de fazer, né? Esse eu tô rei terça-feira. Uhum. E deu uma peneira alta, essa aqui é peneira 16 acima. O que é peneira alta que você fala? Porque para você torrar o café, você tem que também fazer a separação de peneira pelo tamanho pelo grão. Tamanho do grão. Pelo tamanho do grão. Porque senão você pôr um grão pequeno junto com uma peneira baixa, com uma peneira alta, para fazer uma torra, vai dar ruim, porque um vai torrar não vai muito, ficar homogêneo, é isso? Exatamente. Ah. E o outro vai ficar meio que... Tá. Como você... Assar um cookie cake e um bolo do mesmo tempo. Um vai queimar, não vai, outro não vai. Então, ele é interessante que a gente está acostumado a ver o grão torrado preto, né? Ah, e sim. Esse é marronzinho. Então, porque você não... É. Você não extrai o óleo de dentro do grão para fora, que é onde queima e dá uma amargura. Tá. Você preserva ele dentro, que mantém todas as propriedades, né, benéficas para a nossa saúde. Esse é um fator importante. Então, tanto quando a gente faz na prensa e joga na xícara, você vê o óleo em cima da xícara. Uhum. Ele ali na superfície. Que é o óleo benéfico, né? Vamos falar sobre isso depois, certo. Depois que você fizer o barulhinho aí. Eu já pus um pouquinho aqui, mas eu vou retornar depois pra gente pesar. Ali é uma prensinha que eu comprei lá na Feira Internacional de Minas Gerais, lá em BH, em 2018. Quando eu fui lá, eu saí viajando na maionese, no café, né? Conheci em 2016, 2018 eu e minha esposa... Ainda estava super apaixonado, né, pela nova... Já, nossa. Esse ano eu vou ver se eu consigo ir com a minha esposa lá para SIC, que é o maior... Tem a de São Paulo, né, o Festival de Café de São Paulo, mas eu não gosto muito de ir para São Paulo, então... Ir para BH. É, BH, né? Eu gosto de subir aqui. Legal. Aqui para trás, né? Nem para os nossos amigos, aqui para frente é só para trás. O René fala, daqui para frente é só para trás. Mas tem muita gente para... Eu acho que quando... Viu, Jamil? Eu acho que quando Nazaré... Quando o pessoal... A minha prima abria aqui, realmente, o pessoal ia ficar... Apaixona, porque foram poucos casarões que preservaram aqui, né? É. E estava caindo. Estava caindo. Se não fosse a minha prima, já não tinha mais casarão. Ela refez o madeiramento também? Na verdade, ela... Algumas coisas... A telha trocou tudo, né? Essa parte da cozinha mesmo já não era nem para ter. Essa parte aqui tava, foi toda refeita ali também. Tava bem judiado aqui. Ela deu uma... O fogão, será que era aqui mesmo? Você era lembra? Era aqui mesmo. Era. Era aqui, tinha um banquinho aqui, os gatinhos ele... ficavam aqui. Esquentava fogo aí, e, né? E minha avó acordava, minha bisa acordava às 5 horas da manhã. Eu não via a hora dela bater no assoalho pra mim cair fora também. Cair fora por quê? Ah, pra brincar, né? Brincar. Ah, pra brincar. Eu pensei que era pra tomar café. Não, também, lógico. É. Porque já acendia o fogão, era um ritual, né? Então... Era uma graça aqui. Vou pôr mais um pouquinho de pizza aqui. Pra... Mas ainda tem lá, né? Aonde que fala? Eu acho que ainda não comeram tudo, tá, não. Vou pôr mais um pouquinho. A gente é de comer pouco. Escuta, a Bisa torrava café na bola ou era na panela? Você lembra? A turma tinha mania de torrar. Eu via mais a minha tia Brandina torrar na panela. Na panela. Na panela. É, lá em cima, lá no alto da serra. E uma hora botava açúcar, quando tava mais pro fim, aí saia aquele fumaceira. Eu acho que ela não colocava ela açúcar. Não. Colocava depois mesmo, antes de preparar. Na... Mas o método de preparo sempre foi o coador de pano. Coador de pano. É. Que era de madeira antigamente, né? Que eles faziam. Isso, a estrutura, o suporte era de madeira. O porta-filtro ali era de madeira, é. Exatamente. Vamos lá preparar o nosso café, então, de Nazaré. Café de Nazaré. Esse é. A marula que eu falei que eu deixo chutinho aqui. Ah, esse aqui. Essa isso aqui é a baunilha. A baunilha natural, né? Uhum. Aqui dentro. Desde 2018 tá aqui.
É? É, ela vai curtir. É o quê? Pinga ou álcool de cereais? É vodka. Vodka. É, porque pinga dá sabor, né? Isso. Vamos lá. Mas você já tá aí, o pó? É, ela tá aqui, eu vou pôr o quê? Vou pegar... Eu nem escutei o barulho do moedor. Já moí, já. E é a mesma proporção que você faz para cada variedade ou não? Aqui eu vou pôr 25 gramas para 250 ml de água, 1 para 10, então, tá? Então é a mesma coisa 10, do outro, né? É, isso. Você vai perceber que ele vai dar uma acidez de entrada nesse café. O retrogosto vai dar meio cítrico. O cheiro parece diferente já. Muda. Então, é o que eu falei, é outra variedade, é outro sabor, é outra... É outra experiência. Outra experiência, porque uma banana, né? A banana nanica, cada um é um. Gente, 600 variedades de café, nunca pensei que existisse tanto. A mais plantada hoje no Brasil é a arara. Arara, essa não... não... A variedade mais se planta. Eu tenho andado em Minas, eles falam catuaí amarelo. Catuaí também, 2SL, o catuaí vermelho. É. Então, mas é diferente tomar o café da manhã entendendo sobre o café, né? Ah, é bem diferente. Hoje tem muita... Não é só a boca que trabalha, é a cabeça também. Hoje tem muita variedade, viu, Chico? Então, cada hora vai saindo uma nova e aí vai depender muito do lugar do plantio também. O que... Vamos lá, então. Vou dar um tempo aqui. Vou fazer igual eu fiz. Mesma outro, coisa, tá? Primeiro coisa, ataque. Primeiro ataque. 30 segundos. Isso aqui, como é que você chama? Essa daí é uma chaleira bico de ganso para barista, né? Então, porque tem uma peneirinha ali, né? É, ela serve de... Para fazer pra chá? Chá também, para infusão de chá. É, coloca o chazinho aqui, né? Mas café aí você nunca fez? Não. Para não dar sabor, né? Porque senão depois eu... Entendi. Mistura os sabores. Aí dá ruim, né? Isso aí deu espuminha também, igual o outro, né? É, porque é torra fresca, né? Chico, agora daqui pra frente você vai ficar olhando, né? Se tem espuminha, não tem espuminha. É, lógico, vou ficar olhando tudo. Esse aqui eu não vou... Eu vou usar... Era pra ter esperado um minuto e meio, mas eu vou fazer uma técnica aqui que eu não vou abaixar o êmbolo, tá? A gente vai esperar 5 minutos aí. Aham. Aí vai ser por decantação. E não vou pressionar para dar uma acidez um pouquinho maior, vocês vão perceber. E aí vocês vão ver que vai salivar a boca. Olha. Então esse aí você não vai pressionar, então vai ficar o pó na água, só que ela vai ter decantado, é isso? Normalmente ele decanta. Normalmente ele vai decantando conforme vai passando os minutinhos. O João... Se deixar 6 minutos... Desce tudo, né? É. Não precisa nem jogar o tição ou a colher de água aí também. Vocês conhecem café tropeiro, não? Café tropeiro, é. Em Minas, na Cavalgada, lá em Sapucaí, Mirim. Mas aí você jogou... Sapucaí pra Monte Verde. Você jogou o tição na água? No Riacho, aí o Alexandre, meu vizinho lá de Santana, de Parnaíba, aí ele levou todos os apetrechos, né? Fogareiro... O pêndulo lá pra pôr aí. Pêndulo? É, pra colocar, né? Pra esquentar. Ah, sim, em cima do fogo, né? Aí a gente pegou as pedras do rio, né? Pôs na fogueira. Já tomou café tropeiro. Pena que era café ruim, né? Eu ainda não conhecia o café. Mas será que vai ficar bom com um café legal, bem torrado, que nem esses também? Porque vai ter o carvão ali, né? Então, como que você tá... Já experimentou café tropeiro? Já, já. Mas era com qualquer café, né? Então, não era especial. Bom, é um café turco, né? Um café tropeiro. Só que você apressa, né? A decantação, colocando o tição. A pedra. Nós colocamos a pedra jogaram na fogueira. A pedra do rio na fogueira, esquentou. Aí quando coloca dentro do recipiente, né? Era uma caldeira, né? Quando põe na caldeira, aí o pó decanta.
Ah, da tá. Na pedra eu nunca tinha escutado. Na pedra não. Eu acho que então não interfere o sabor do carvão e da madeira. Não, não. É, não. Mas era café ruim. Não adiantou muita coisa. É. Mas enfim, é uma cultura e acaba não ficando tão ruim, mas é. Hoje acho que se fizer com café, eu vou tentar fazer depois uma experiência. É, não deixa de ser um café turco. É. Não deixa de ser. Isso. E lá na Arábia fala, tem um hóspede que foi para lá, esses lados lá do Oriente, né? Da onde é a história do café, na verdade, né? E ele fala que quando chega nas casas lá, o pessoal recebe bem, né? Porque é turista, enfim. E eles dizem que se ele servir meia xícara de café, é porque ele não tá com muito tempo para te atender. Agora, assim, é para você tomar rápido. Já sabe que ele tá com tempo ali. Se ele encher a xícara do café, ele tá disposto a te receber bem. Te receber. Receber Nossa. Bem não, né? Aqui nós vamos tomar duas vezes, né? Então, Tá querendo que a gente fique, né? Essa experiência aí, né? Agora, tem uma história também de você ler a borra do café, né? Turco, né? Então, você podia inserir isso também. Ali, né? É, você podia aprender a fazer isso também, já que você é tão interessado no café. Mas. Tá associado. Sim. Ai, ai. É muita história, né? O café, meu Deus do céu. É muita coisa. E ali eu ganhei esse acessório, o globinho do meu filho também, do Thiago. É outro método também. É que assim, cada. É isso aqui? Eu falei, cada método. Esse é um globinho. Onde a gente põe a água aqui, né? Põe a água aqui, põe o pó aqui, né? Tá, é o sistema da italiana também, né? Tipo, né? Muda um pouco. É. Você vai acender o pavio lá embaixo, né? Vai pôr fogo. É. Aí você põe o pó aqui em cima. Conforme esquentar, a água vai subir. Aí vai ficar você deixa os 4 minutos ela saturando aqui, 5 minutos. Junto com o pó, porque subiu a água, né, na pressão, como a italianinha. E aí ela vai ficar ali saturando. Aí você tirou o fogo, ela decanta. Aí você tira aqui e serve o café. É outro sabor também, muito bom. É porque é um ritual, demora muito, senão eu fazia. Ah, demora mais. Demora mais, até esquentar. Porque é com álcool ali, né, um foguinho álcool. Mais baixo. É, o normal é usar álcool em gel. Legal. Aí... Isso aqui também é para tomar cafés? É, só é uma xícara diferente, né? É para ver a cor do café, né? Só que essa não é parede dupla. Ah, isso aí é água com batata, quando olha a cor do café na xícara. A primeira vez que eu tomei um café assim, eu também achei estranho. Eu falei, mas será que o cara não deixou o tempo? Não é? Eu não entendi nada. Cadê o pretume que eu tô acostumado? Não é? Muda toda a história. Ô, Sandro, aquela vez até você me falou... Que o café que a gente compra, assim, a gente coloca bastante pó, né? E o seu, o importante é seguir essa medida que vem até na embalagem, não é isso? Isso, a proporção. Para cada torra, uma proporção diferente, né? Porque, sabor porque a gente faz a torra e já testa, né? A proporção certa daquela torra. Porque cada torra, eu não tenho ainda software lá na máquina de torrador, quero ter aqui, quando a gente montar aqui, né, para você replicar a torra daquele microlote e manter um padrão de torra. Para saber desde que aquele lote eu vou fazer desse jeito. De tal jeito. Mas como a gente tem uma torra meio aleatória, então a gente testa, aí eu experimento na xícara com a proporção ideal. Ah, não, isso aqui ficou muito intenso, não, isso aqui ficou médio, ficou suave. Então eu faço essa proporção na... quantidade de pó e água para cada, pra cada operação. O rótulo já vem... Aí no rótulo eu coloco, né? Porque isso é muito importante, muito importante. Nossa, vai no rótulo. É, e eu falo para todas as pessoas, para explorar o café que compram da gente, é fazer um método de infusão, independente de que maneira que vai coar depois. Deixa ele saturando uns 4, 5 minutos em qualquer panela que não tiver... Depois vai lá, a única coisa que eu falo, se for no filtro de papel natural ou branco, joga água quente, escalda a química, descarta, e aí você coa aquele café que já saturou lá na panela os 4, 5 minutos lá. É. Aí você faz a filtragem em qualquer método, pode ser até no coador aqueles de inox, que hoje tem, né, reutilizável,
numa peneirinha microfina, enfim, né? Agora, o ferro, ele vai interferir se ele tiver, né, uma panela de ferro ou um coador de ferro. Não, sim, eu falo sempre numa panelinha de alumínio ali para não transferir. É, sabor. O vidro, melhor é vidro. Vidro, é. É, o melhor é um recipiente que não reage, de né? vidro. Né, esquenta ele antes com a água do próprio escaldamento ali, e aí... É, tipo, café se tornou uma alquimia agora, tomar café, né? É, isso, exatamente. É. É, mas é o que a gente fala, mas não é frescura não, é resultado mesmo na xícara e a gente percebe que faz toda a diferença. Faz, é. Deixa eu pegar mais uma. Vai lá. Já, quem quer decantar aí, quiser apertar. Pode apertar? Mesmo. Quer apertar, João? Quer? Ah, ele tá comendo. Vai, aperta lá. Acho que bem devagar. É. Ele faz direitinho, hein? É. Compenetrado ele. Oh. Sim. Ô, Chico, depois eu vou contar um caos que aconteceu aqui quando caos. Meu irmão era criança, viu? Legal, caos é tudo de bom. E eu tava até falando com a... Você vai contar lá ou aqui? Lá, né? Vou contar lá. Tava conversando com meu primo ontem, eu tava lembrando. Foi ali no paiol, porque meu irmão era criança. Legal. Vou comer mais um pedacinho de pizza. Você não vai tomar café com a gente? Agora você vai. Tem mais paninho, tem mais papel. Ele tava esperando o café de Nazaré. É. É bairrista. Pode servir, ó. Você serve? Sim. Aqui, você harmonizou com o brigadeiro já? Quem harmonizou? Eu não. Nossa, maravilhoso. É. Aqui não tem segredo, né? Só colocar normal. Tá bom, tá bom. Esse aí, como eu já dei spoiler, é o melaço, tá? Você sabe que eu gostei mais desse? Pode servir? Você também? Gostou mais? É. Porque é de Nazaré. Porque é de Nazaré que tá falando. Então, eu achei até ele um pouco mais amargo. Eu gostei do sabor dele. Agora, tem uma coisa, né? A minha boca tava de um jeito naquele outro café. Agora tá de outro jeito. Então, parece que casou mais com o que eu tava comendo agora. Isso, vai depender muito do que você harmonizou. Ingeriu antes, né? Depende muito. Esse é o seu? Caramba. É. Agora tem uma coisa, esse estava mais frio também, aquele lá estava mais quente. É. Nossa, tem tudo isso, gente. É, que esse aqui esperou um pouquinho mais, né? Não, e também eu pedi pouquinho e aí já esfriou na xícara, sim, né? É que hoje também tá frio, né? Olha o cheiro. Eu gostei mais desse, acho. Bom. Tá meio lácteo ele, meio café com leite. Assim, ô Sandro, ontem eu contei pro Chico, eu não sei se eu já te falei isso também, a minha mãe, ela consome muito o seu café agora, e ela falou que depois que ela começou a tomar esse café, ela voltou a sonhar. É não mesmo? Sei se eu já te contei essa história. Falou mesmo, isso mesmo. Aí é um café, tá vendo? É, café então, mágico. Eu ia te perguntar quais são as propriedades do café. É. Você já pode incluir essa. Mas então... Estimula sonhos. É. Ela falou, não sonhava mais, agora eu vou até sonhar. Eu gosto de voar, eu gosto de sonhar que estou voando. Eu sempre sonhei desde criança. Eu também. É o meu Chico, é um estado de espírito assim que você não quer acordar. E já aconteceu com você também de acordar, de saber acordar, que... voltar a dormir e continuar o sonho já. Eu já. Também, nossa, então, porque não é qualquer pessoa que você fala que sonha que está voando. É. E eu nunca sonhei que estava caindo, sempre com... Uhum. Com intensidade e força para voar mais alto. Teve um sonho que eu saí da estratosfera. Ah, é? Sim. Ah, você já está querendo ir para outros planetas já? Sim, nesse sonho eu fui. Eu saí assim numa... Parecia um foguete da... E o que, que você sente? Da SpaceX lá. E o que, que você sente quando você está voando? Ah, é uma sensação de poder, né? Poder. De liberdade. De força. Força. De liberdade, é. Uhum. De... Ah, é um estado de espírito, é só para quem sonha mesmo.
Escuta, você às vezes não pensa... Você sabe o que é. É, eu sei. O meu problema é quando eu encontro linha de alta tensão, fios de eletricidade. Já aconteceu de eu ver o fio de alta tensão e sair de lateral e sair dele. E desvia numa boa. Desviar numa boa. Pra mim é muito complicado desviar ainda. De boa, eu saí de boa. Olha que gente, coisa. No sonho vocês no conseguem... Sim. Sim. Encontrar o fio de alta tensão. É, e saber que é perigoso e tal, é. Caramba. O fio de alta... Mas eu vejo muito documentário e aí talvez transmita alguma coisa depois pro sonho, né? Nessas questões. Ah, aí, sim, o sonho é composto de tudo que a gente absorveu. Porque, também. É, porque você vê. Eu gosto muito do history, né? Documentário, de tudo e tal. E aí você vê lá o que, que aconteceu para aquela situação chegar a tal ponto. É muito. É muito complexo, né? Então tem os prós e os contras, e ali você vai talvez absorvendo tudo e depois transmite pro sonho. O sonho, acho que é a sua versão de tudo aquilo que você absorveu. Eu vou comer um bolinho para ver se tá bom mesmo. Eu acertei a textura. Tá muito bom. Tá bom. Sabor maravilhoso. E eu comi o brigadeiro e depois tomei o café. Muda de novo. Muda de novo. Muda. E esse brigadeiro também tá surreal, né? Eu comi um que acho que tinha gergelim, será que é isso? Gergelim, linhaça dourada, linhaça. E chia. É. E cacau 70%. Ele foi feito com cacau 70%. Com você sempre gostou de cozinhar assim, não? Desde pequeno. Porque você é muito meticuloso, criterioso, né? Nas medidas e nos ingredientes. Sempre foi assim. Olha. Desde criança. Minha mãe saía para estudar e eu fazia os bolos. Quando eu chegava, me cheirava a casa. Mas olha, eu gosto também de cozinhar, mas eu sou sem receita. E se eu fizer uma vez, da próxima vai ser diferente. Então. Mas você não. Não, mas eu sou assim também. Agora esse bolo aí eu até marquei, porque eu não tava acertando a textura dele. Aí eu marquei a receita. Você marcou, peso, então. Medida, mas você quer atingir um objetivo, né? Sim, porque o meu objetivo é ver o que faz de diferente, o que dá para você de diferente daquele que eu já conheço, entendeu? Entendeu. É. Porque bolo de mandioca para batumar é facinho. É fácil, é. Legal. Já dá outro. Eu faço um bolo de mandioca também, mas ele fica uma textura assim de pudim. Sabe? Que é bom também. É bom. Gostoso. Não. É que eu não sei o que, que vem pela frente ainda. Eu tenho que ir devagar, porque o meu estômago é de passarinho. O próximo é um cappuccino. Uma graça. Vai ser o encerramento. Uhum. Tá bom. É, eu preciso informar meu corpo. Eu preciso saber o que vem pela frente. Aí. Amanhã vai no armazém? Então, não sei a minha cicerone aqui que vai dizer. Na verdade, amanhã é feriado, né? Então não vai abrir. É. E se eu abrir também, eu tava falando pro Chico. Tem que ter cliente, né? É, e a nossa clientela, a maioria é do sítio. O pessoal no feriado não vai. Então, não resolve. É verdade. Eu também nem lembrava do feriado. A gente lembra mais de feriado quando é religioso, né? Mas esses assim. É. Ali tem a moenda, viu, de cana. Eu vi de longe, eu, Era aqui, aí minha prima transferiu pra lá. Ah, era aqui, mas... E o Tuca vai fazer uma operação aí de cana, de caldo de cana, rapadura. Nós já fizemos lá, né, vai. Na cervejaria. Colocar o burrinho em Juju, não. Tadinho, o burrinho de Juju, não. Mas quem que vai mexer, então, as pessoas? Não, eu e o Tuca. Ah, é? Você vai empurrar lá? Não, na verdade, empurrar... Que é pesado isso. Põe alguma coisa aí de alguém aí pra fora. Ah, tá. É. Tem que ser um animal, porque essa moeda é grande, né? É pesada. É. Mas era feito tudo aqui, né? O açúcar, açúcar mascavo, rapadura, melaço. Ah, eu quero ir lá depois olhar. É. O Chico já foi nessa cervejaria, né? Já aqui. Foi, no Rusticano. Ah, na Rusticana. Ele é primo seu? Amigo. Amigo. Parceiro. É aqui perto, é. Até quando eu fui lá, eu pensei, nossa, Jamil, ele vai ficar bravo, que eu nem dei as caras. Fui do lado ali. Ah, eu senti mesmo. Você sentiu, eu sabia. É. Nem dei satisfação. É, imagina. É, aliás, quando você passa aqui, né, depois eu mando uma mensaginha. Oi, Chico, tudo bem? Não, mas você faz tá certo. Bem. É, porque é assim, no fluxo, né?
Não, mas eu entendo, não é, é. Toda vez. Que... Dessa vez foi o aniversário do seu avô que fez eu vir aí. É. E, você, e além do fato de você ter tomado a frente ali para dar continuidade ao armazém. Isso eu acho super importante. Sim. Sim. Não é? Senão acaba, né? É, que nem vocês estão, você tá fazendo, você tá voltando, uhum, né, para de uma certa forma resgatar, resgatar a cultura. Com novas cores, né? Exatamente. É. É. Isso é importante. A pessoa chegar aqui nesse casarão, tomar um... Poxa, é voltar no tempo, cara. É. É. Você... Só que assim, não adianta vir com pressa. Claro. Você tem que vir no seu tempo. Não adianta nada forçado. Para você estar aqui em estado de atenção plena. Presente. No que está em cima da mesa. Para você sentir sabor. Porque se você... É como eu estava vendo uma reportagem, entrar numa floresta. E isso é fato. Como você já relatou em um dos seus vídeos. Uhum. Se você se emerge numa floresta, o seu estado de espírito já muda totalmente. Uhum. Você se transforma ali, tudo se equilibra. Eu percebo isso no meu dia a dia, tá? Eu adoro estar dentro da floresta, mexendo, olhando, observando. E ali você entra num estado total ali de contemplação, observação, é corpo e alma ali, presente e absorvendo tudo que é de bom no meio daquela integração ali natural. Você muda, controla a pressão, tanto para cima... Sim, como é terapêutico estar no meio da mata, né? Floresta. Fala que é um banho de floresta, né? Ô, Sandro, mas agora a experiência, né, gastronômica aqui, ela tem que estar associada a uma pessoa igual você que está contando a história, né, dos Sim, processos. Tem tudo isso. Então, isso, sem isso aí, esse é fraco. Esse é o nosso carro-chefe. É fundamental. Esse é o nosso carro-chefe da hospedagem. Tanto que a hóspede de 15 dias atrás, na mesa, ela falou, Sandro, eu não forço nada, elas mesmo relatam isso como nos encontraram. Eu tava querendo alguma coisa próxima de São Paulo, essa também, né, desse feriado. E aí quando eu vi os comentários do café, eu não gosto de café, mas meu marido é apaixonado. Na hora eu travei no seu. Porque eu vi os comentários, 90% comentam do café. É. Do então, que eu faço. É. Sandro, entendeu? Mas... No armazém, como tem essa coisa também de resgatar, lembrança, sim, sim. É um lugar que as pessoas chegam e querem ficar, para sentir também tudo isso? Eu já observo, olha, o armazém é desde criança, né? Que eu ia com meus tios lá, enfim, era criança, com a minha avó, cheguei com a minha avó. Então lá tem muitas histórias. Muita. Então, você volta no tempo também. Aquele armazém, ele também... te traz uma paz ali dentro, você, né? Uhum. Sim, eu senti isso também. É assim, é tudo natural. Então, assim, eu falo que as coisas simples que tem a esposa do meu primo estava aqui ontem, ela falou, Sandro, quando eu parei lá no armazém da sua amiga... Eu queria comprar aquele docinho de infância, aquele... De duas cores. Aquele de bolachinha recheada. Esse é o carro-chefe. Acho que é R$1, não sei quanto que é, mas eu não tinha dinheiro, aí eu não pude comprar. Ai, não, mas é que eu... Não, quando você for agora, você pode falar, põe na conta do Sandro lá. Não, é que o seu Maurício não sabe manobrar a bateria, né? Que ele falou do vídeo, eu não sei manobrar. Ele não sabe manobrar. Mas só que põe na conta do Sandro quando você for lá, que depois eu acerto com a Jamil, tá tudo em casa. Não vai passar vontade do docinho, não, pelo amor de Deus. É. Então resgata isso, né? Resgata. Uma coisa e tão prazerosa. E quando eu cheguei lá, eu achei muito importante, porque meu avô, ele é muita ferramenta, isso. É o que ele entende. Sim, sim. Você foi levar tá o feminino. Falei, tá faltando alguma coisa aqui, um café, uhum. E ainda eu quero colocar muita coisa. Muita Mas coisa. Aí eu conversei com o Sandro, e pra mim é muito importante eu conhecer o que eu tô colocando lá. Sim. Cheguei na casa dele, ele me deu essa aula. Olha. E pronto, já não tenho mais dúvidas, tomei o café, sim, sim. E é isso que eu busco. Que legal. As pessoas saberem muito. Tanto aqui como a própria... A goiabada da Ana Paula, que é orgânica, né? Agora a gente tá entrando na transição agroecológica também no sítio. Ela me convidou para entrar no grupo.
A gente vai também vender os produtos de tudo que a gente tem lá como orgânico, né? Assim, o seu café é orgânico, então? Orgânico, 100%. Ah, isso a gente tinha falado, né? Totalmente orgânico. É, importante. Nada químico, tudo natural. Agora a gente vai entrar com adubação de inverno orgânica, tudo. Ah, eu pego o composto maior, eu pego na minha prima, na Elô, né? Nas flores orgânicas também. Depois eu quero fazer uns café com flor orgânica, comestível, que ela começou a produzir aqui no bairro Cuiabá. É, então você também vai brincar com os sabores do café, não é só o café, não, né? Fica muito bonito também, né? Enaltece bastante a xícara. Ah, mas é só no arranjo ou é coloca dentro também? É, vai alterar alguma coisa ali, né? O floral, né? Alguma coisa, alguma textura talvez mude. O sabor eu creio que sim. Também decoração, legal. Tá? E é comestível, né? As flores que ela tá trabalhando agora. A Elo e o Júnior. Ô, Sandro, essa conversa não para. Eu já vi que tu vai para todos os lados. Nossa, meu Deus. Mas a gente... Você tem que falar das propriedades do café. Que você falou do óleo que mantém ali, certo, né? Além de manter a gente acordado, despertar, né? E assim, encantar os nossos sentidos. O que que tem mais de propriedade o café? Eu não sei, eu tô te perguntando mesmo. Os óleos essenciais, né? Então, mas ele é antioxidante? Antioxidante, né? Dizem que ajuda a desentupir as artérias, enfim. E é estimulante também, né? E deixa a gente mais... A história do caldinho, vocês conhecem? A história do caldinho, você conhece, né? Já ouviu falar? Da onde surgiu, como surgiu a lenda do café, enfim. Eu acho que eu lembro de ter escutado isso, é. Na cidade de Capa. Mas você pode contar, se você sentir a vontade para contar. Vou contar que ele vai... O João. O João vai gostar. Então, diz a lenda que tinha era um pastor, né, que estava pastorando as suas ovelhas lá nas montanhas do Oriente Médio e aí ele percebeu, depois que os animais dele comeu os frutos daquela planta, que ficaram mais saltitantes, mais alegres, né, mais ativos. E aí ele achou interessante aquele comportamento, pegou aqueles grãos, né, da fruta e levou para o curandeiro, né. E aí lá ele deu para o curandeiro, tem várias ramificações da história, mas o que contam que como surgiu assim, como o vinho, ele jogou ele ficou assustado quando olhou os animais daquele comportamento e jogou os frutos na fogueira. E aí exalou aquele cheiro maravilhoso da torra do café, e aí foi o que surgiu o primeiro café da história, né? É o que dizem. Então, aí eles começaram daí. Na verdade, dizem, né, eu tenho minhas dúvidas que o café saiu de lá, porque tem também a história dos piabirus aqui, né? Na Amazônia. Dizem que foi daqui para lá, não de lá para cá. Então, tem muitas vertentes essa questão aí de tudo que... Tanto do caminho da miscigenação também, né? Das transposições aí humanas. É, ninguém tem o sabe. O caminho dos piabirus é fato, que existe, né? E tem os pontos, né? Que eles caminhavam, América do Sul, América Andes, Central, né? Né? Chegava até ali Peru, México, se eu não me engano, já aqui em Paranapiacaba mesmo, né, chegaram até aqui. Piabiru é uma gramínea, né, que eles plantavam para permanecer o caminho por várias gerações que ia passando, né? Ah, o Piabiru é o nome da gramínea que virou o nome caminho. Do Piabiru, é. Ah, é? Então, onde eles plantavam, e nas maiores dificuldades, eles colocavam pedras, escadarias e caminhos de pedra e gramínea em cima. Será que era comida para os animais também, a grama? Pode ser, né? Pode ser que sim. É. Mas ali onde plantava não saía mato, então virava a passagem para outras gerações. Né? Então tem essa história que também. Legal. E aí o fruto em si dizem que veio de lá para cá mesmo, né? O café, né? Veio para cá, mas acharam lá na Amazônia, é isso que você está falando? Na Amazônia foi plantado o primeiro pé de café, segundo a história, em Belém do Pará, em 1727, através de Francisco Palheta, né? É, Francisco de Melo Palheta.
que era através do governador do Belém do Pará, mandou ele buscar na Guiana Francesa lá, e diz a lenda que ele ou ganhou da condessa, ou pegou uma mudinha lá meio na moita. Na moita, enfim. Diz a lenda também, mas que foi plantado lá em cima, né? Mas era arábica e não foi legal. Não. Aí desceu. Aí quando desceu para São Paulo, aí explodiu. Aí foi para Espírito Santo, Minas e região serrana. Porque a Europa, ela detinha, né, o poder do café como ouro, né? Eles não queriam que descesse, sabia que clima tropical, se descesse para cá, ia virar o que virou mesmo. Né? E aí foi o que aconteceu. Mas... às vezes eu fico pensando nisso, né? Como surgiu tudo, né? Uma uva, um fruto... Um vinho, né? Um queijo. De módio. Se for ver, a gastronomia, ela é tão rica, é tão intensa, é tão imensa. E às vezes eu fico pensando, será que foi desse jeito mesmo, né? Como que, né, um fruto tão maravilhoso, às vezes uma melancia, um melão, uma manga, né? E é isso. Você sabe o sabão de cinza? Você já ouviu falar? Meu conhece, fazia, né? A bisa. Eu tive curiosidade. É tão maravilhoso. É, eu uso ele. Você usa? Ainda hoje eu uso para tudo. Entendeu? Menos para lavar louça, porque eu acho... Certo. Isso. Mas eu perguntei para um historiador da onde teria vindo essa descoberta do sabão, né? Certo. Como é que o ser humano começou a fazer uso disso aí? Ele falou que era naquelas piras de sacrifício humano e de animais. Certo. Porque ali era queimado o corpo, né, do animal, certo, e sobrava gordura certo, e ossos, certo, com as cinzas. Então, já era um composto. Já teria sido dali que eles perceberam que aquele negócio saponificava e transformava num sabão, que é hoje. A partir daí, não sei como é que eles perceberam que o sabão dava para limpar alguma coisa, né? Caramba. Mas isso é uma teoria, uma né? Teoria. Porque ninguém vai saber isso aí, né? Como é realidade, que começou, né? Assim como tudo, né? Porque é tão... Mas é muito interessante, né, a gente história. Investigar isso aí. É, sim. Escute o caos, Sandro. Você vai contar o caos que você falou, do seu irmão? É do Deixa seu... eu pôr água, então, para a gente fazer, eu finalizar o cappuccino. Cappuccino. E aí vem o caos. Vai com o caos aqui do paiol. Aqui. Vai acabar a bateria do meu celular uma hora. Já tem uma hora e meia de vídeo. Ninguém tomou chá, né? Acho que eu vou tomar um golinho. Não, e é aquele que você queria experimentar, né? Ah, não. Ah, é o outro. O embaúba é aquele. É. Esse aqui é o quê mesmo? Capim. Esse aí é capim santo. Capim santo com isso. Vamos experimentar esse? Eu quero. Ó, você coloca pra mim. Eu vou tomar o de embaúba, porque eu não tomei. Ah, legal. Tá bom, chá tá bom. O chá de embaúba, é o chá milagroso. É, então, a gente não experimentou. Essa pizza deles fica... Eu falo com a minha esposa, a gente compra sempre duas, que já vai ficar com os dois cafés da manhã seguinte. É gostoso o chá. Acho que é melhor 2, 3 dias depois a pizza deles. É bom depois. É, pizza é bom dia seguinte. É, fria é. Mesmo. Sim. Gente, é gostoso esse chá. É bom? Acho que eu vou começar a fazer agora. A fruta do embaúva, o bicho preguiça que come. Você já, eu já comi, isso é docinha. Você já comeu? Quando ela caiu no chão. O cappuccino eu vou fazer ele mais intenso, viu? Vou sim, senhor. Um que a gente vai misturar com leite, fazer a graça legal. Na xícara. Legal. Eu já vou enfeitar as xícrinhas lá, então. Eu vou enfeitar, então. Ó, fogão ali é tudo, né? Deixa tudo quentinho. É, fogão ali é muito bom. A vó é praticamente esse fogão que ficava ligado de noite. Mas é. Já acordava 5 horas da manhã. É, até, porque até esquentar de manhã, isso, demora. Então, isso, se tiver um inicial. Mas aqui tem muita lembrança boa. O armarinho da avó ficava ali, da bisa. Aqui e tinha aí que ter um armarinho, né? Tinha um armarinho aqui de madeira. Acho que minha prima vai colocar de novo. E a única coisa que, depois que meu eles tinham criação tudo aqui, né? Eu lembro de vaca, de boi aqui no redor. Depois foi acabando. Tinha um terreiro para secar tinha tudo. Café. Aí tinha um armarinho ali e depois que vendeu as vaquinhas, tá? Aí
Meus tios traziam leite ninho pra minha bisa. Ah, eu não acredito. Eu leite ninho, cara. Mas é gostoso, né? Eu acordava de madrugada, Maria, pisando em plumas de ganso aqui. Porque aqui era madeira. Aqui era praticamente chão batido, quase. Mas lá era assoalho. Assoalho, né? Levantar do quarto sem fazer barulho. É difícil. Meu senhor. Mas eu vi. E o quarto da bisa era ali, ó. Então você passava pertinho. Mas a lógica, eu jamais ia brigar, mas é que a gente tinha receio, né? É. Eu, criança. E você vinha roubar leite ninho? Vinha roubar leite. Mas não podia pegar muito, senão dava na cara. Pegava umas duas colherzinhas só, meu Deus. Pra não parecer que tá diminuindo. Eu vou fazer aqui então, Chico. Ah, isso que é o enfeite? É. Ah, eu nunca vi isso. Esse é o copo de cappuccino? Você vê que eu entendi de perguntar. Eu esqueci os outros lá, mas aí eu fazia no menorzinho. Escute, você fez curso de alguma coisa? Não? Fiz curso de barista, né? Na Baresp, lá em São Paulo, com a professora Bia. E fiz curso de torre de café com o mestre cafeiro Elvio, lá em São José dos Campos. Ah, é? 2019. Antes da pandemia. Um ano online e depois eu finalizei o presencial lá. E aí a gente começou a... Que é isso, gente? Amendoim. Amendoim que eu coloco pra fazer. Mas a gente toma isso aí? Opa! Ah, esse aí é muito diferente, viu? Oi? Isso pra mim é muito diferente. É? Cappuccino pra mim é Nescafé com leite ninho. Não, e um pouco de Nescau e você joga água quente. Esse é o cappuccino que eu conheço, que a minha mãe faz. É, né? Vamos então, o grão. Eu vou aproveitar, vou usar esse grão só pra intensificar mesmo. Fazer no nome. Ah, sim, esse aí. Gente. A gente não vai ser tão conhecedor como a Janaína, né? Sua esposa? A Jana. Juliana. A Jana. A Jana. A Janaína, ela é degustadora de café. É, porque aí você vai estar misturando o café com outros sabores. Já não tem tanta importância ele ser muito. É, vai ser intenso, eu vou fazer o leite, né? É que pro cappuccino a gente faz ele um pouquinho mais intenso mesmo. Eu vou usar então, eu tenho que usar uma prensa para fazer a espuminha, vou pegar aquela lá. Gente, que processo para fazer um cappuccino. Uau! É meio que você faz, em vez de ter a cafeteira, né? Você faz ele todo manual, não precisa ter exatamente uma máquina para fazer um cappuccino. Basta ter os acessórios, certo? Manual mesmo. Que não deixa de ser uma máquina, que nem o Gabriel Guimarães lá da UIC fala que tudo é uma máquina, manual e automático. Sim, é uma máquina mais simples, que é operada por um ser humano, ou se não, por um motor. Eu acompanho muito ele, os vídeos dele são muito bons também, porque ele é um barista, assim, fora de série, como tantos outros. Mas dá... Muita dica importante, a gente aprende mais no dia a dia mesmo, né? Com as dicas e cada hora lançando uma novidade diferente. Mas tem que estar acompanhando esse mercado aí, né? Pra bom, você colocou... Não ficar obsoleto. Vamos pôr o leite ninho aqui. Ah, agora você vai preparar o leite. É, preparar o leite. Então o que você colocou aqui foi doce de leite, amendoim. Isso, amendoim. E agora o café e o leite. Mas não vai chocolate também? Vai no final. Vai um pouquinho também. Ah, você joga por cima. Mocatino. Ah. Não é chocolate, cappuccino não. Está bem travadinho isso aqui. Ah, e a espuma isso aí. Tem que fazer espuma. Aumenta em 3 vezes a quantidade do leite aqui. Fazer a crema, né? É. Mas será que originalmente era creme de leite?
Porque também usam, né? É, também. Porque vai dar um outro sabor, né? Se for creme de leite. Agora que eu tô entendendo essa profissão de barista. É, que nem você falou, é uma alquimia, né? É uma alquimia. A proporção também é a gosto, né? Ah, é. De leite e café. Só não vou fazer uma latte art aqui porque eu não tenho uma picture. Quer fazer um desenho? Eu não sei, então. É um desenho. Olha só. Curte canela com cacau? Pode ser, é interessante. Não, esse mundo pra mim não me é estranho, mas eu não imaginei que um cappuccino podia ter tanta sofisticação, não. Eu gosto desses requintes, né? Vamos pôr lá na mesa? Vamos. Ô, Jamil. Pessoal, vem degustar. Nós vamos todo mundo da mesma xícara? Pode ser, né? Não, vou. Ah, você não vai fazer pra cada um isso? Porque não é muito? Não, é pouco. Imagina. Não, mas... Você. Oi? Ô, Jamil e Carol. Elas estão lá pra lá. Eu vou experimentar, então. Ele não pode... Ele não tá quente, não, né? Você viu? Não, eu... É muito capricho, gente. Que é isso? Ela tá aí, chama ela lá. Já vou chamar. É bom porque isso aqui não é muito doce. Se você quiser doce, você lambe o doce de leite. O Sandro, eu achei interessante que ele não é doce, né? Não. E quando você quer algum doce... Aí você lambe o doce de leite. Acertei, era isso. Essa é a mágica. Essa é a mágica. Essa é... Eu tava preparado para aquele gosto enjoativo de cappuccino. Não, não. E não tem. Não, só se você misturar ou comer a parte. É verdade, é. Cadê minha prima? Ela veio? Nossa, a Dona Odete? Gente, eu tomei esse negócio. Ah. Não tem nada a ver com nenhum cappuccino que eu tomei na minha vida. Então, é isso. Você já tinha tomado? Eu tomei e também. É outra coisa. Que lindo, né? É. Dona Odete, a senhora está sendo chamada aí. Ai. Participar. A senhora estava na horta? Eu trouxe um menino para limpar a horta. Próximo. Acho que quem tem que tomar agora é a Carol. Ah, ela sabe fazer fotos também, né? Pro Instagram? É, porque aparece o café. Olha, tá linda a foto. É, ó, Jamile, tô pegando você. Você podia aparecer também, Jamile. Faz parte, eu acho que estaria. É, não. Compõe a imagem, se você ficar abrindo na janela. Ah, é, e de pé até. Aí, acho que é legal. Eu dando palpite já, né? Não, mexer. Ficou linda, pô. Você já tomou esse cappuccino, Carol? Não. Então você vai ser a próxima, porque a Jamila já tomou. Já tomou? É, o seu tá fazendo ali. Ah, então. Ah, é tipo um sorvete. Não é docinho. Eu acho que você não vai gostar. Ele tava animado, parece um sorvete. Mas só parece, viu? Quando você vai botar a boca... Aí tem um docinho de leite ali, ó. Aí você tem que lamber. Se você quer doce, tem que lamber o copo. A xícara, sei lá o que é isso aqui. Vamos experimentar, né, João? Daí tá com corpo de metade de xícara e metade de taça. Então, é uma taça. Ah, você falou a palavra. É taça, não é xícara nem copo, é taça. Ó, essa goiabada aqui, aproveitando. Isso. É da Ana Paula, aqui também, da cidade. E é muito boa. Acho que eu vou ter que experimentar, né? Só que eu não tô vendo uma colher aqui. Vou com o dedo mesmo. É pra Carol, ela que vai ser agora. Ah. Ou pro João, né? Não sei. Quer experimentar, João? É porque eu falei que nem você. Nossa, que lindo, né? Olha lá, Carol, dê suas impressões. Mas eu
Nossa, maravilhoso. Não tem nada a ver com os cappuccinos que você já tomou, né? Não. Ele é mais leve, né? É. Nossa, muito bom. Quer provar? Não? Você não quer? Só porque eu falei que você não ia gostar? Não. Não é tão ruim assim, não. Se você lamber a taça... Eu queria... O que você quer? Eu já tomei café, eu já comi um monte de coisa. Ah, é? Nossa. Agora é o seu que vem, Jamile. Você já conhece, né? Conheço. Então, esse ele falou que é cappuccino, o outro é mocatino, quando vai com chocolate também. É, eu tomei o cappuccino, mas é, acho que é isso mesmo. Esse daqui é uma xícara. Esse é xícara, né? E o outro é taça. Você é muito observador, João. Obrigada. Nada. Muito bom. Bom? Nossa, maravilhoso. Tem a colherzinha falando meu doce. Ah, tá. Dois minutos eu faço na panela de pressão. Ah, você que faz, tá bem? É, eu faço na panela de pressão. Ô, Sandra, você tá devendo o caos, viu? Ah, o caos. Vamos lá. Vou contar o caos. Tá não faltando nada aí? Não. Não. Aqui tem tudo e mais um pouco. Então, ali tinha o paiol, né? Que esse paiol aqui, na verdade, ele só tá aqui nessa posição porque não ia caber no quadro. Na verdade, ele é mais pra lá. Aqui, e a portinha aqui pro lado direito, né, primo? Ele era mais ou menos aqui, a portinha aqui. Aí eu e meu irmão chegou aqui, eu e o Renato, ainda bem que foi nós dois, né? Senão eu podia falar, ah, você sonhou, você tá viajando, tá? Eu e o Renato descemos do ônibus aqui, chegava mais ou menos quase 6 horas. De Guarulhos. De Guarulhos, no Viação Atibaia. E aí, ou a gente corria pro Monjolo, mas como já era tarde, sabia que a tia Brandina já não tava lá na operação, ou vinha pro paiol pegar milho pra dar pro porco, ou soltar as galinhas, que minha bisa queria matar meu irmão que soltava as galinhas depois que ela tinha já trancado lá no galinheiro, né? Mas enfim, molecada. Aí nós chegamos esse dia no paiol, a avó contava muito causo de saci-pererê, né? Que acontecia umas coisas estranhas aqui com os cavalos, com os doces. Amarrava a crina. Exatamente. Isso a minha bisavó contava para nós de criança aí no fogãozinho a lenha. E aí também tinha o sítio do Pica-Pau Amarelo. Para mim aqui era o sítio do Pica-Pau Amarelo, né? Era, né, estrada de terra. Não, passava, o ônibus vinha estrada de terra. Passava um carro aqui a cada meia hora, uma hora, né, prima? Tinha o seu Pepe, que vinha de Guarulhos trazer o pãozinho para nós aqui. A Bisa falava de Nazaré. Eu lembro. É. Seu Pepe faleceu com 100 e poucos anos também, né? 102, parece. E aí ela falava, vocês querem pão, vocês descem pra pista às 6 horas da manhã, que era o horário que ele passava, né? Com a ruralzinha dele. Enfim. E aí nós chegamos nesse dia, fomos direto pro paiol. E aí, bem na lateral aqui na entrada, assim, na portinha aqui, tinha uma enxadinha. E a enxadinha tava com um desenho do Saci Pererê no cabo, em cima, como se fosse uma pirografia feita, como um carimbo. Aí eu olhei pro Renato e falei, nossa, vamos deixar ela aí e amanhã cedo a gente brinca com ela, por causa do desenho. Ah, brincar por causa do Saci Pererê. E achamos, parecia realmente um carimbo colocado assim, perfeito, do sacizinho. Aí no outro dia acordamos, tá? A avó levantava aqui, que nem eu falei, 5 horas da manhã já tocava no assoalho, eu já não via a hora, tá? Normalmente eu dormia com a minha mãe aqui nesse quarto aqui. E tchum pro paiol, pegar aquela enxada pra brincar. Quando chegamos lá, cadê a enxada? Não tava mais lá? A enxada sumiu. Aí esperamos, o tio Eliezer chegou. Chegou o tio Bento, chegou o tio João, porque eles vinham de Guarulhos trabalhar com lenha aqui. Chegou todo mundo aqui no outro dia e pergunta para um, pergunta pro Dalécio, perguntando pro Dalécio. Nunca viram essa enxada aqui. Nunca viram. Ainda bem que era eu e meu irmão, né? Porque se fosse só um, ia falar, você tá mentindo. Se for lá em Guape, lá onde meu irmão tá, ele vai contar a mesma história. Ele vai contar a mesma história. Sumiu a enxada, nunca mais ninguém viu. Ah, mas vocês foram procurar pra ver se não tava no mato? Tudo, ninguém nunca viu, ninguém falou, nem tem essa enxada aqui. Não existe essa enxada. Bom, então quer dizer que você acredita em Saci Pererê. Não sei se é o Saci Pererê. É, mas quem teria feito coisa isso? Doida. É coisa doida. Coisa maluca. Vai saber, né? Ô, Sandro, você falou que tem alguns quartos aí que dá pra gente olhar, né? Dá. Quer mostrar? Aqui é onde é...
Aqui, ó, é onde ficavam os mantimentos, os tonéis, né, de tudo que era meio produzido aqui. Era uma espécie de uma dispensa, será? Era uma dispensa. É. Era. Mas pro lado de fora, engraçado, né? Geralmente ficava mais perto da cozinha, né? É, mas era aqui que ficava. Era aqui que ficava. O milho no paiol, né? O milho ficava lá. Você falou tonéis. Tonel do quê? Ah, eram umas botijas, né? Onde armazenava os grãos. Ah, de armazenar grãos, entendi, tá. Porque aqui não era venda, era a casa deles não, mesmo. Era casa. Tá. Aqui era uma salinha de oração, era, tinha cultos aqui, né? Cultos? Culto religioso, é. Ah, por quê? Mas eles não eram católicos? Ela era católica. A avó? Até a Segunda Guerra Mundial. A sua avó era católica a até... A minha bisa era católica até a segunda de novena, essas coisas de... Mas aí a avó... Aí ela fez um pacto com Deus, vamos dizer assim, que se meu tio Quinzinho voltasse da Segunda Guerra... Ele foi pra Itália? Foi pra Itália. Foi pra Monte Castelo. Ah! E aí saíram, tanto que a praça dos expedicionários lá do armazém, da onde saiu a tropa daqui de Nazaré. Gente! E o tio Quinzinho foi pra guerra. E aí minha bisa fez um pacto com Deus. Se meu tio voltasse vivo da guerra, ela viraria crente. Mas isso era uma coisa... Ela fez um voto, vamos dizer assim. Mas por que virar crente? Ela podia fazer uma ação de caridade, né? Sim, ela já fazia naturalmente, porque ela fazia crochê e doava, tanto para a igreja católica, né? Porque ela era muito católica e tal. Mas aí... Devia ser alguém... Que sugeriu a ela. É. Aí ela fez, meu tio voltou. E aí. Aí ela. Qual que foi a igreja que ela foi do nome? Congregação Cristã. Congregação. Já tinha a congregação então naquele tempo. Já. Olha, não sabia que era tão antigo, não. É. Acho que é de 1900 aqui no Brasil, 1914. Ah, é? Olha só. E aqui era uma salinha de oração. Né? Que depois para culto aqui, também. Eu participava também de criança. Porque não tinha os templos da congregação, não existiam ainda, então ia na casa das pessoas. Aí vinha aqui. Na casa. Era aqui. Você reparou que isso aqui é fora de esquadro, né? Sempre. Esse cômodo é fora de esquadro. Sempre foi? Você não lembra? Não, sempre foi. Sempre foi. Tá original, né? Por que será que tá fora de esquadro, né? Saber, né? O cara errou e ficou. É verdade. Então, à frente você percebeu que tá original, a prima deixou original também, né? Uhum. Como era essa foto que eu falei, que tem toda a família... Tijolo aparente. Na frente, então ficou bem legal, né? E você lembra que dentro era revestido, rebocado ou não? Era. Já era rebocado? Era assim, já era assim. Uhum. Já era assim. Isso aqui devia ser original também, né? Sim, original. Pendurar o chapéu, as capas, né? A minha bisa sempre, como... O ônibus chegava, sempre que chegava a visita, a bisavó já recebia aqui. Com aquela toquinha, né, de vovozinha. Você tem foto dela, não? A minha prima tem. Se você conseguir mandar pra nós, você manda pra Jamile, manda pra mim. Minha Dita, a Benedita. Benedita Salles Guimarães, o meu tataravô é o José João Pereira Guimarães, que eu falei que plantou os primeiros cafezais aqui, junto até com o avô do Fernando Catarino também. Que beneficiava o café na época. Eram três produtores, 1873. Em 1888, na abolição, já eram 39 produtores de cafés. Em 1888. Em 1873, eram só três. Era o meu tataravô, o avô do Fernando Catarino, que beneficiava o café dos dois outros produtores. E José Gonçalves era o terceiro. Quantos anos você tem, Sandra? 52. Quando você vinha criança aqui, Nazaré já era asfaltada? Assim, não, nem paralelepípedo, nada? Era o centrinho era. Com paralelepípedo. Essa praça até do armazém dos expedicionários era de paralelepípedo. De paralelepípedo. Era de terra de Guarulhos até Nazaré. Sei. Até 70, até 86. Aí asfaltou. Acho que 86 o asfalto chegou na frente do caseirão. Né? E lá demorou mais. Lá no demorou centro mais. Da cidade que eu conheci o paralelepípedo, então demorou um pouco mais. Isso mesmo. É. Sandro, aí tá fechado, né? Você não vai ver. Fechado. Tem mais algum lugar que você acha que dá para mostrar? Aqui era o quartinho da Bisa. Aqui era o quartinho da Bisa, que você tinha que passar pé ante pé. Isso.
Essa madeira aqui, será que... Não deve ser original, né? Essa não, essa é original. Essa é? Essa é mais escurinha aqui. Essa é. Aí minha prima vai mobiliar tudo, decorar conforme tem. Aqui ficava o baú que tá ali, o baú. Aqui acho que guardava alguma coisa. Aqui podia ser aqueles lugares que você escondia, né? Isso. Eu já fiz isso. É o tesouro. Tesouro. Aí essas tábuas são originais. Que madeira será que é isso? Parece pinheiro? Acho que é pinheiro, porque aqui tinha vários pinheiros, tá vendo? Araucária. Tinha araucária. Eu plantei bastante araucária lá. Aham. Tá vendo esse pé de abacate aí? Tô vendo, eu sonhei com abacate hoje. Ah, então você vai levar o tamanho. É o eu quero! Olha só, parecia que eu já tava vendo aqui o abacate. Aqui é um belo cafezal, falei pro meu primo, ali, aquele... Você já pensou ter um cafezal no lugar que serve café já gourmet? Já tem, né? Minha prima já plantou. Não, alguns aqui. Pés, né? Ali tem, nossa... Ficaria lindo. Aqui a pessoa poderia ver, né, a e outra, plantação. E outra coisa que a gente... Eu fui em Bragança há 15 dias, ô Jamile. A gente vai plantar cacau aqui. Tem um projeto Cacau SP. Duas variedades próprias. Que foram desenvolvidas para esse clima. Uma que é do Equador e uma outra que o IAC desenvolveu junto com... Pessoal lá do Amazonas. Porque aqui tem o quê? 800? 800 metros, 800, a mil e pouco. A mil e pouco. Né? Lá na virada do meu terreno dá 1.060. Aqui a gente tá em 800, por aí. Escuta, o que, que você programou para nós mais? Você quer mostrar? Vamos lá no cafezal, né? No cafezal. Mas eu queria mostrar o engenho. Você quer ir junto? Vamos, lógico. Pode deixar tudo aberto aqui? Pode, não tem problema. Hein? Legal. Cuidado, aqui tá. Eu vou arrumar esse piso. Tá. Não, eu tô acostumado a andar aí. É o baú. Ah, esse baú que você mostrou, é o baú, né? Aqui guardava também. Roupa algum... de cama. É, eu creio que sim. A gente nunca abriu quando criança, porque eu ficava dentro do quarto da Bisa, né? Então. Era... Respeito. É, respeito. É. Você já apanhou? Muito. Quando criança? Nossa. Lógico, mas soltava. Mais da mãe. Mais da mãe. Mais da mãe. Gente, meu pai quase não. Que interessante, eu sonhei com um abacateiro hoje que ele não tinha sério? Folhas, é. Era um pouco como esse aí, sabe? Tinha muito... Hoje? Muito... Hoje, essa noite, eu sonhei com abacate, é. Eu falei, puxa... Esse pé de abacate aí... Eu lembro que eu plantei um quando pequeno, que eu trouxe de Guarulhos na lata. Não sei se é esse, porque a minha prima fala que foi o pai dela que plantou. Um também. Mas algum? Aqui, tem um outro ali, né? Aquele também é. Ali ameixa, que café ali é também. Ali também ali tem. Tem uma mangueira lá na frente. Aqui tinha muita bucha, tinha um varal de bucha que pegava do carro pra frente. Sabe? Aqui precisa de um paisagismo aqui em a volta, gente né? Vai, eu vou ajudar minha prima a terminar, fazer a limpeza aqui, né? Uh-huh. Olha a balança. É, essa balança aí eu dei pra ela, eu vou pintar ela. Uh-huh. Aí vamos entrar na faxina agora. Gente, aqui, peraí, isso aqui é um outro ambiente que vocês fizeram além da casa. É, aqui onde era a moenda que tá lá. Ah, a moenda era aqui. Era aqui. Então, isso aqui é ampliação já. Ah, e a casa então não vai ser o restaurante? Não. A casa vai ser... Interessante que eles acharam depois que tirou o reboco. Era um forno, né? Não, ninguém sabia desse forno. Caramba! É, ficou sabendo depois que tirou. Então isso aqui devia ser o buraco do forno. Né? Será que eles faziam por fora, faziam lá dentro e depois pegava aqui fora? O que será, né? Vai saber, porque que eu mesmo não peguei essa época, por né? Que tinha essa abertura para fora, né? É, exato. Que interessante isso. Então, a casa vai ser um museu, é isso? Será? Praticamente. É, porque qual vai ser a função dessa casa restaurada? Se não mostrar... Vai ter que fazer uma operação aí para poder integrar, talvez, né? Que legal, você vê que não precisava de batente ali em cima, né? Eles faziam aquela coisa autoportante ali. Isso. Muito legal. Vamos lá na moenda? Vamos. Jamile, você não conhecia aqui, então? Não. Não sabia que tinha? Não. Entendeu? Não, na verdade, você comentou comigo, né? Que tinha aqui o casarão, mas eu não conhecia. Não imaginava. É porque passa... antigamente passava mais tranquilo nesse retão, mas agora como é... Corre, né? Ah, corre muito, não olha. Você não olha. Quando a gente vai depressa, não olha mesmo. Não, pô, mas aqui tinha que ter uma visita guiada, cara. Sim. Tem que ter isso. Tem que ter. Porque tem muita história aqui. É, e não...
infelizmente, não pode abrir para qualquer um, tá vendo? É, mas você... Tem que ser uma coisa mais seleta, né? Sim, mas é possível. É possível, uma vez que você começa a fazer, uma pessoa informa a outra. Que não, é um... falo não, qualquer um não seria... Você não vai abrir para a estrada, é isso que você está falando? Exatamente, para a estrada. É, eu entendi, aberto, é. Não dá. Tem que ser uma coisa mais guiada, como você falou. Sim. Mas... Cara, isso madeira, vocês tiveram a curiosidade de saber quais são essas madeiras? Olha, pela durabilidade deve ser pinheiro mesmo, né? Será? Araucária. Mas araucária não atura muito isso aqui. Araucária não ia aguentar. Ah, botei a mão na graça. Sério? Eu não sei se tá funcionando também. Tá. Perfeitamente. Ou... É. Ah, tem uma data aqui. Tem data? Tem uma data aí. É, mas eu não tô conseguindo ler, não. Deixa eu ver. Você consegue ler? Tá com muito brilho. Não. Você consegue, Jamile? Não. Tem uma data aqui. Tem que chamar um especialista aí. É. Tem uma Até data aqui. Aqui, ó. Dá pra ver melhor. Que vai Meu Deus, mas né? É difícil. Mas é bem interessante. Né? Eu tô conseguindo aí, aqui. Eu acho que isso aqui deve ter sido reformado em alguns pedaços dele. Porque aqui tá faltando a canaleta. Ah, não, tá aqui embaixo. Tá embaixo. É, tá aqui embaixo. Onde cai Olha onde cai o caldo. Onde cai o caldo. É, porque essa madeira aqui, da engrenagem... Tem que ser uma madeira muito boa. Araucária não ia aguentar isso. Não ia aguentar. Não. Entendeu? Não ia. Tem que ser madeira dura. Uma canela preta, uma coisa mais dura. É uma peroba. Pelo tempo que tá aí. Pelo tempo que, nossa, não dá não. Embora ficava coberto também, né? Tá vendo aqui como é. Não, mas mesmo assim é porque ela não tem resistência, araucária. Ah, sim. Entendeu? Ela é macia. Macia, né? E o que é aquilo ali atrás? É meu primo que tá fazendo a hospedagem dele ali também. Não, mas aquela... Aí é uma... Acho que é uma piscina. A piscina aqui, ali é um galpão pra receber... Ah, é o complexo dele. É, dele. A parte dele é uma, da minha... Da mãe Legal. Dele é outra. Nós vamos no cafezal agora? Vamos, ou vamos lá? No... Legal. Vamos, vamos então. Vamos. Beleza.